Olá, gente, muito bom dia. Meu nome é Isabel Chagas e eu sou presidente da Associação Amigos do Mude. Hoje é quarta-feira, 17 de março de 2021. E sejam muito bem-vindos à nossa oficina de formação ética, qualidade de vida e felicidade no ambiente de trabalho em tempos de pandemia, que será realizada toda quarta-feira neste canal aqui no YouTube, né? Nós estamos ao vivo aqui no canal dos Amigos do Mude, são exatamente 8h20 da manhã. Por isso, se você não é inscrito neste canal, aproveita para se inscrever. Não deixe também de curtir este vídeo também e ativar o sininho para receber as notificações do canal. Assim você fica sabendo o que tem de novidade aqui. Você também pode nos seguir nas nossas redes sociais, que se encontra aí no descritivo do vídeo. E você também pode fazer perguntas aos nossos palestrantes de hoje. Eu aposto que hoje vai chover de perguntas. Você pode fazer essas perguntas através do nosso chat. E também você pode deixar os comentários também sobre esse vídeo também, se você gostou, o que você tem de dúvida, que isso ajuda muito o nosso canal a ganhar relevância. E para as pessoas que ainda não se inscreveram nesta oficina, está aí no descritivo do vídeo também o link para a inscrição. Lembrando que a nossa oficina durará todo o mês de março. E também lembrando que você que precisa do certificado, você precisa registrar a tua presença através do link que nós vamos enviar com a lista de presença. Ok? E só constará no certificado as palestras que você registrar presença. Por isso, não deixe de registrar, não esqueça de registrar presença. Também não precisa ficar preocupado, porque eu vou avisar na hora que a lista já estiver no chat, tá ok? E o próprio pessoal lá da nossa equipe de apoio também vai avisar lá no chat, vai se encontrar em letras bem garrafais lá para você não se esquecer, tá ok? E se você ainda não conhece este canal, você pode aproveitar agora para conhecê-lo. Nós temos diversas palestras com os professores que já palestraram aqui, inclusive nesta oficina, né? Nós temos vídeos com a Débora, com a Sônia Tranin também. Nós temos vídeos falando sobre tabagismo, sobre física. Vai lá, aproveite e conheça o museu de uma forma virtual, já que estamos no momento da pandemia, mas está lá todos os vídeos explicando. Movimentos da física, educação fiscal, também temos diversos temas. Bom, e a live de hoje, ela é uma realização da UEM, através da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, a PEC, Coordenadoria de Apoio à Educação Básica, CAIUEM, MUDE, Museu Dinâmico Interdisciplinar, Pró-Reitoria de Recursos Humanos, a PRH e DRH, a Divisão de Treinamento e Desenvolvimento, TDE, e o UEI-FM e o UEI-TV. Contamos também com o apoio da Associação dos Amigos do MUDE, a Superintendência Geral de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, a SETE, o Departamento de Análises Clínicas e Biomedicina da UEM, o Departamento de Ciências Morfológicas também da UEM, o Observatório Social de Maringá, a Receita Estadual do Paraná e Receita Federal do Paraná e o SINDAFEP. Bom, e hoje nós vamos ter a nossa mesa redonda. Aliás, gente, eu queria pedir já desculpa de antemão, se vocês ouvirem os latidos dos nossos cachorros aqui, são quatro cachorros, então já peço desculpa de antemão já para vocês, tá? Então, hoje nós temos uma mesa redonda, né, intitulada Ritmos Biológicos em Tempos de Pandemia: O que fazer para reduzir o estresse em casa, no trabalho e também na escola? E a gente conta com a presença da Débora de Melo Gonçalves Santana, ela que estudou na UEM. A sua formação envolveu a graduação em farmácia e em pedagogia, o mestrado e doutorado em biologia celular, enfatizando a neurociência. Ela é professora universitária da UEM, onde ensina na graduação, mestrado e doutorado. E como cientista, procura entender melhor sobre o funcionamento do primeiro e do segundo cérebro. Coordenadora do grupo de pesquisas em evidência científica em COVID-19 e é a atual pró-reitora de extensão e cultura da UEM. Trago também para esta mesa o professor, doutor também, Marcílio Rubino de Miranda Neto,
Ele que é enfermeiro, doutor em anatomia humana pela Universidade de São Paulo, a USP, professor titular do Departamento de Ciências Morfológicas da Universidade Estadual de Maringá, a UEM, onde atua desde 1989. Possui um vasto currículo no ensino e na pesquisa e também na extensão. E atualmente é o coordenador do Museu Dinâmico Interdisciplinar, o MUD. E também, para esta mesa, trago a minha presença também. Eu, que sou Isabel Chagas, sou atual presidente da Associação dos Amigos do MUD, sou formada em Economia pela UEM também e tenho o MBA também pela UEM. Meu MBA eu fiz como título Produção e Socialização de Conhecimento sobre cronotipos aplicados à gestão de pessoas. E essa semana, nós comemoramos a Semana Mundial do Sono, que tem como tema sono, bom futuro saudável. A privação de sono, ela afeta o desempenho intelectual, o humor, a memória, o controle do peso corporal, reduz a imunidade e aumenta os riscos de doenças como diabetes, hipertensão arterial, obesidade e depressão. Por isso, se você teve uma boa noite de sono, você vai conseguir aproveitar melhor essa palestra, esse debate de hoje, né? E você, professor Marcílio, vou iniciar com ele. Você teve uma boa noite de sono hoje? Boa noite. Bom dia, Isabel. Eu diria que eu tive uma noite de sono mediana, porque ontem eu fiquei por volta de umas 14 horas preparando materiais para um evento aqui no Brasil e em Honduras, e é lógico que parece que aquilo impregna um pouco a mente da gente, sem contar que tantas horas na frente da tela do computador, bastante luz sendo emitida nos olhos, então devo confessar que demorei para começar a dormir. E o relógio é implacável, né? Às 6h30 tinha que estar de pé para poder tomar as providências para que pudesse participar dessa temática que nós vamos abordar hoje. E, Natália, eu peço para você, se você ainda não colocou, que coloque a minha primeira tela, né? Para que eu possa dar início, então, a essa palestra. Eu quero dizer que é sempre um prazer, né, trabalhar com os nossos servidores da Universidade Estadual de Maringá e com todas as outras pessoas, né, de diversos municípios, muitos aí amigos do MUD, que se inscreveram para participar dessa oficina de formação. Como vocês perceberam, desde o primeiro dia, nossa programação não está exatamente como ela havia sido planejada lá no folder. E a gente faz um plano, Deus faz outro, e a gente tem que se adaptar, né? Por que que a gente teve que inverter? Porque colocamos na primeira semana o que seria a última palestra, ou seja, a professora Linier e a professora Débora falando sobre felicidade. Porque com o agravamento da Covid, a gente queria evitar ao máximo a possibilidade das pessoas terem que se encontrar, mesmo que tomando todos os cuidados, lá no MUD, na nossa sala multiuso, onde ocorre a transmissão de algumas das nossas palestras, das atividades que nós realizamos. A gente queria evitar isso, queria que cada um ficasse tanto a casa, e a melhor opção, então, foi a palestra delas, que só tinha duas pessoas, né? Semana passada mudamos a programação, agora mudamos de novo. Para que vocês não tivessem uma overdose de palestras comigo, porque eu vou participar de três das palestras que vocês terão, eu havia feito essa programação de uma maneira intercalada, né? Mas, infelizmente, o nosso mestre de cerimônias, né, o Marcelo Henrique Gaudioli, está com Covid já há duas semanas, e isso levou a gente a fazer algumas alterações. Não só por ele ser o mestre de cerimônias, mas porque o Marcelo também é uma peça-chave no nosso teatro educativo do dia que nós formos falar sobre educação fiscal, que nós, trabalhadores públicos, temos a ver com isso. Então, nós estamos aqui na torcida, o Marcelo está bem, né? Praticamente não tem sintomas, mas o danado do vírus, ele fez o exame duas vezes, o vírus continuava lá presente, a gente espera que na próxima, né, já aconteça a negativação,
para que a gente possa realmente dar sequência à nossa programação. Bom, a nossa temática hoje, né, ela vai girar em torno dos ritmos biológicos, principalmente aqueles que são aplicados à organização das atividades de estudo e trabalho. E é lógico que falar de ritmos biológicos é falar de muitas atividades rítmicas que acontecem no organismo de todos os seres vivos, né? Principalmente de nós, seres humanos, que somos o objeto, né, dessa oficina que está acontecendo, compreender o funcionamento do nosso corpo para que a gente possa ter uma vida melhor na nossa casa, na nossa universidade, no nosso trabalho, uma vida pessoal, uma vida profissional melhor a partir do conhecimento dos ritmos biológicos. E essa palestra acontece exatamente naquela semana que se comemora a Semana do Sono, que nesse ano de 2021 tem como tema um sono bom para um futuro saudável. Nessa palestra, nós vamos procurar responder perguntas, e a professora Débora é fera nisso, sobre por que dormirmos, quando dormirmos, quanto dormirmos, né? Que importância o sono tem para as nossas vidas? Então, falaremos muito sobre sono, né? Falaremos dos ritmos biológicos de uma maneira geral, mas falaremos muito sobre o sono e como o sono é importante para nós e como o sono pode sofrer alterações ou pode influenciar toda a nossa saúde se ele não for bem dormido. Então, o sono cumpre com muitas funções. E nós vamos, então, trabalhar um pouco como a cronobiologia realiza seus estudos, qual a importância que ela tem no cenário mundial, e vamos trabalhar um pouco essa questão do ciclo sono e vigília, que, na verdade, constitui-se num ritmo circadiano, ou seja, um ritmo de atividade que se processa em torno de 24 horas, né? E que se repete aí ao longo de toda a nossa vida. Então, a primeira pergunta que pode surgir, já que nem todos são da área, né? É o que é cronobiologia? E aí a imagem já nos dá uma resposta, né? Um relógio, e esse relógio está envolvido por estruturas que nos lembram, né, o nosso material genético. Então, a cronobiologia, ela é, por definição, o estudo sistemático da organização temporal da matéria viva. É uma área da biologia, né, que surgiu há cerca de 250 anos atrás com uma preocupação. Entender como os marcadores temporais exógenos, ou seja, aqueles que estão fora do nosso corpo, influenciam os nossos marcadores temporais endógenos, aqueles marcadores temporais que estão dentro do nosso organismo. E ela parte de uma teoria bastante simples, né? Se nós pensarmos, quando a vida surgiu na Terra, o planeta orbitava uma estrela, o Sol, de onde vem praticamente toda a energia que nós utilizamos nesse planeta, inclusive para manter cada uma das nossas células funcionando. Agora vejam bem, quando a vida surgiu, essa Terra já girava ao redor do seu próprio eixo, gerando uma situação de claro e escuro, uma situação em que, em alguns momentos, o meridiano, o local da Terra em que nós estamos inseridos, está voltado para o Sol, está iluminado, e faz-se um período de claro desse tempo denominado um dia. Mas à medida que a Terra gira, a nossa relação com o Sol vai se alternando, vai se alterando. E daqui, né, a 12 horas, nós com certeza estaremos numa face, no meridiano do planeta, que estará em uma posição oposta à do Sol. Então, aqui no nosso meridiano, será noite. Noite escura, noite sem luz. E isso faz variar intensamente
a oferta de energia, então, dentro dos ecossistemas ao longo dessas 24 horas. E isso vai influenciar fortemente o comportamento de todos os seres vivos, desde uma simples bactéria, passando por os diversos tipos de animais, chegando até o homem. Então, todos nós, né, temos que ter uma relação harmoniosa entre o nosso tempo endógeno e o tempo exógeno. Aquele tempo gerado pelos fatores geofísicos, como, por exemplo, a rotação da Terra, que gera ritmos em torno de 24 horas, a translação da Terra ao redor do Sol, né, que demora um ano, gerando estações que geram ritmos do tipo circa-sazonais, ou até mesmo, né, gerando variações que acontecem e se repetem ao longo de um ano, que são as variações circa-anuais. Né? Contamos também com um satélite ao redor da Terra, que também faz variar a condição de luminosidade no período noturno, que influencia o ciclo das marés, gerando ritmos circa-marés, ritmos circa-semanais relacionados a cada fase da Lua e ritmos circa-mensais relacionados às quatro fases da Lua que delimitam um tempo que a gente chama de mês. Então vejam que, por mais que sejamos pessoas urbanas, por mais que estejamos vivendo no século XXI, a semelhança dos nossos antepassados remotos lá do período da pré-história, ainda tendemos a concentrar a maior parte das nossas atividades no período noturno, no período diurno, e o nosso repouso no período noturno. Né? Ainda temos comportamentos sazonais do tipo, marcamos férias no inverno e no verão, e nas férias de verão, não fosse pela Covid, muitos, né, e muitas pessoas iniciam um movimento migratório em direção ao litoral, um comportamento que acaba se repetindo todos os anos. Então, as pessoas, embora tenham a impressão que nós vivemos somente em função do relógio de pulso ou dos calendários sociais, isso não é verdade, né? Nós temos, sim, uma forte influência da questão social, mas temos uma forte ligação com os ritmos da natureza. E quanto mais nós harmonizarmos o tempo gerado no nosso organismo com o tempo gerado pelos fatores geofísicos, né, os fatores ambientais, melhor, com certeza, será a nossa qualidade de vida. Pois bem, se nós estamos dizendo que a cronobiologia, então, faz esse estudo temporal, né, da matéria viva, é ela que vai, então, trazer para nós, né, como objeto de estudo e de compreensão da natureza, a questão dos ritmos biológicos. Então, o que são esses ritmos biológicos, né? Os ritmos biológicos são ritmos, então, gerados dentro do nosso organismo, endogenamente no nosso organismo, por estruturas que têm a capacidade de marcar o tempo, e que os cronobiologistas costumam dizer que tem a capacidade de gerar o tempo. Mas gerar que tempo? O tempo endógeno. O tempo que cada função no nosso organismo deve ser executada. Então, o momento ideal de dormir, o momento ideal de acordar, fazer com que os hormônios do sono estejam na corrente sanguínea, preferencialmente no período noturno, que os hormônios que nos preparam, né, para um dia de trabalho, para um dia de atividade, estejam na corrente sanguínea no período diurno. Além disso, né, que cada função comandada por um relógio biológico, por um marcador temporal endógeno diferente, seja, Isabel, fecha a janela, por favor, que o corpo não está dando folga hoje, né? Acaba me desconcentrando o latido do cachorro, ele está longe no quintal, mas me desconcentra. E liga o ar-condicionado daí, fazendo um favor. Então, veja bem, perdi o fio da meada. Eu estava dizendo que vários ritmos que tem no nosso organismo
como ritmo de sono, ritmo de temperatura, o ritmo de produção de urina. Cada um deles tem, vamos dizer assim, um marcador independente. Mas todos esses ritmos precisam se acoplar, precisam trabalhar de maneira harmoniosa para que não seja gerado no interior do nosso organismo as chamadas desordens temporais internas. Porque as desordens temporais internas podem nos levar ao adoecimento, podem fazer surgir aquilo que a gente chama de cronopatologias. E aí vocês poderiam se perguntar, mas o que são cronopatologias? São doenças que nós podemos ter porque não estamos nos relacionando de uma maneira ideal com o tempo. E quais são essas doenças? São doenças que vocês já conhecem, como depressão, gastrite, úlcera, infarto, hipertensão arterial. Muitas vezes, uma utilização errônea do nosso tempo e um desrespeito com os nossos relógios biológicos, né, pode fazer com que a gente desencadeie várias doenças que estão classicamente aí colocadas e que às vezes você não entende por que você está passando por essa doença, mas às vezes exatamente porque você não tem uma boa organização temporal da sua vida do ponto de vista dos seus relógios biológicos internos. E isso está causando o que a gente chama de dessincronizações no seu organismo e que pode fazer com que você adoeça. Pois bem, a cronobiologia, ou os cronobiologistas, né, ao longo de, aí, olha, quase 3 séculos de estudos, eles conseguiram, finalmente, lá na década de 80, encontrar, né, e descrever, identificar os genes marcadores de tempo. De uma maneira genérica, para não complicar a vida, vamos pegar o nome poético desses genes que existem em cada um de nós e que são responsáveis pela nossa marcação de tempo, né? Vamos chamá-los de crônons, né? Em homenagem ao deus Crono, né? Então, crônons, os genes que são responsáveis pela marcação de tempo. Todo mundo tem genes responsáveis por marcação de tempo. Todos os animais, os diversos seres vivos, vegetais, fungos, bactérias, né, possuem genes marcadores de tempo. E, portanto, já que a marcação endógena de tempo é algo determinado por genes, isso significa que cada um de nós pode ter herdado, né, dos pais, genes que marcam o tempo não exatamente com a pessoa que está ao nosso lado, né? Porque da mesma forma que os genes determinam o nosso aspecto físico, e fisicamente não somos iguais, não temos a mesma cor de cabelo, a mesma cor de olho, a mesma altura, né? O mesmo formato de nariz, temos uma identidade, né, facial, temos uma identidade aí no, nas nossas impressões digitais e assim por diante, também temos uma herança toda especial genética que vai resultar nos nossos, na nossa forma própria de marcar o tempo e de nos harmonizarmos com a natureza. Então, temos necessidades diferentes em relação aos nossos ritmos biológicos. Embora parecidas, muito semelhantes, mas respeitando um aspecto de individualidade. Pois bem, esses pesquisadores, né, o Jeffrey Hall, o Michael Hausbach e o Michael Young, 3 pesquisadores americanos que estudam os ritmos biológicos desde o início da década de 80, eles foram contemplados com o Nobel, né, de Fisiologia e Medicina no ano de 2017, o que é um orgulho para nós, né, que gostamos de cronobiologia, saber que a área, né, recebeu um Nobel de Medicina. E por que que eles foram os premiados de 2017? Porque eles isolaram o gene que controla o ritmo interno dos seres vivos em 1984.
Então, a partir de 1984, deixou-se de discutir por que, que cada ser vivo marcava o tempo, porque foi identificado o gene responsável por marcação endógena, né? Depois, eles mostraram que esse gene fornece informação para que o corpo fabrique uma proteína que se acumula nas células durante a noite e vai se degradando durante o dia. Os cientistas também demonstraram que essa proteína ativa um sistema de feedback, um sistema de retroalimentação, ou seja, ela é capaz de controlar o gene que a codifica, ativando ou desativando a sua própria produção. O achado respondeu uma dúvida, prestem atenção nesse detalhe, o achado respondeu uma dúvida que há muito tempo intrigava os cientistas, o mecanismo biológico que faz com que o corpo se adapte às diversas fases do dia geradas pela rotação da Terra. Então, senhores, né, quero reforçar, somos parte de um plano cósmico, né? Somos seres que habitam um planeta que gira ao redor do próprio eixo, um planeta que percorre uma órbita ao redor de uma estrela, e dessa estrela, né, vem a energia que todo esse planeta precisa, que todos os seres vivos precisam. E essa energia é aproveitada em processos como, por exemplo, a fotossíntese, é armazenada em ligações químicas de moléculas, né, como a glicose, o amido, que nós ingerimos com nossos alimentos. E lá no interior de cada uma das nossas células, inclusive dos nossos neurônios, quando a molécula de glicose é quebrada no processo de respiração celular, ela libera aquela energia solar que aquele vegetal, por exemplo, captou, a mandioca, por exemplo, do pão de queijo que eu comi no café da manhã, né? Ela vai liberar, então, aí no processo de respiração celular dos meus neurônios, a energia química contida nas moléculas de amido de mandioca que foi utilizado para fazer o pão de queijo que eu comi e que se transformou em glicose e chegou aos meus neurônios. E que nesse momento, a quebra dessas moléculas, né, de amido, desculpem, de glicose, oriunda do amido que eu ingeri, digeri e meu sangue levou até meus neurônios, está dando energia para eu pensar, para eu falar, para eu me expressar e me comunicar com vocês, né, sobre essa temática da cronobiologia, né? Não há um só pensamento, gente, que seja realizado sem gasto de energia. E neurônio é uma célula exigente, né? A fonte de energia para ele é a glicose. E a principal fonte de energia para nós é o amido. Amido que é produzido por diferentes vegetais, como batata, mandioca, milho, arroz, feijão, né? Tem aí uma série de alimentos que vão conter o amido, que vai ser ingerido por nós, digerido, né, transformado em glicose, absorvido, distribuído e levado para produzir energia. Olha que coisa linda, né? Quando eu pego isso aqui, eu espero que vocês estejam vendo, a Isabel deixou uma sobrinha aqui do lado, a gente olha e às vezes é apenas um pão de queijo. Mas, gente, isso não é apenas um pão de queijo, né? Isso, na verdade, olha, é um alimento muito rico em amido, muito rico em energia solar armazenada nas ligações químicas entre os átomos de carbono, hidrogênio, oxigênio, né, que estão presentes nessas moléculas, né, e que, quando quebrado, vai resultar em glicose, C6H12O6, ou seja, um composto formado por carbono, hidrogênio e oxigênio. Mas esses compostos reunidos e as ligações químicas mantidas graças à energia que a mandioca conseguiu captar do sol, né, e utilizar para reunir, né, esses carbonos, hidrogênios e oxigênio, né, e produzir glicose. E, posteriormente, essa mandioca pegou os excessos de glicose, transformou em amido, armazenou na raiz. Nós fomos lá, arrancamos a mandioca e
entre aspas, roubamos o amido que ela iria utilizar para se manter viva durante o inverno. Fizemos polvilho e, a partir do polvilho, pão de queijo. E aqui está o pão de queijo pronto para ser consumido, né? Digerido, quebrado o seu amido em glicose para ser absorvido pelo meu intestino, lançar no sangue, distribuir para todas as minhas células, inclusive para os meus neurônios, para que eu possa falar com vocês. Ou vontade de dar uma mordidinha, o cérebro já fica ali querendo que a gente reforce o estoque, né? Então, vejam bem, é muito importante, então, vocês perceberem que essa cronobiologia, então, é um estudo que está muito preocupado com essa relação, repito, e vocês vão precisar entender isso, do nosso tempo endógeno, que é o tempo gerado pelos nossos relógios biológicos, com o tempo exógeno, para que essa relação seja a mais harmoniosa possível. Bom, e como é que a gente vai ter, então, aí o controle dessa relação, né? Olha, para nós seres humanos, na maioria das vezes, né, a estrutura ou o órgão que vai nos colocar em comunicação com o meio, para que a gente possa fazer essas adaptações, esses acertos de ponteiro entre os nossos relógios biológicos ou osciladores endógenos, né, e o tempo que está aí no ambiente, são os nossos olhos. Porque parte da luz que é captada pelos nossos olhos vai resultar dos nossos mecanismos visuais, que é interpretado aqui atrás, no lobo occipital. Mas parte vai informar a uma área do nosso cérebro, que é chamada de hipotálamo, mais especificamente o núcleo supraquiasmático do hipotálamo. Não precisa guardar esse nome, quem não é da área, basta guardar a ideia da luz que é captada pelos olhos, estimulando uma área do cérebro, dizendo para ela se está claro ou escuro. E esta área do cérebro, esta área do hipotálamo, que é o núcleo supraquiasmático, após um caminho complexo que desce do cérebro, né, vai até um gânglio simpático que fica na nossa região cervical, sobe novamente para o cérebro e vem estimular uma pequena glândula que fica entre os dois hemisférios cerebrais, ó, bem pequenininha, chamada glândula pineal. E a glândula pineal tem uma importância muito, muito grande nas nossas vidas. Por quê? Porque ela secreta melatonina, um hormônio tipicamente noturno e que também é conhecido como hormônio do sono. Porque a melatonina, né, quando é liberada no sangue, ela tende a inibir o funcionamento cerebral, ela tende a provocar uma redução da produção de energia do nosso organismo e ativar uma série de dispositivos corporais que vão nos ajudar a comutar da vigília para o sono. Ou seja, vai nos ajudar a dormir, ok? E nos ajudar a dormir, de preferência, um sono de qualidade. Pois bem, então, vejam bem, esses agentes do meio ambiente capazes de fazer com que a gente acerte o ponteiro do relógio biológico com o ponteiro daquilo que acontece no meio ambiente, né? Eles são chamados de sincronizadores. E os sincronizadores, para a maioria dos seres vivos, é indubitavelmente a luz. A luz é fundamental para a maioria esmagadora dos seres vivos. Os vegetais, por exemplo, precisam da luz para fazer fotossíntese, né? E criam todo um ritmo, né, de produção, intenso processo de fotossíntese na fase de claro do dia, e no período noturno a fotossíntese fica extremamente reduzida e a respiração celular é muito mais intensa do que a capacidade que o vegetal tem de produzir energia. Então, por isso, durante o dia, ele já produz uma quantidade muito maior de glicose do que ele precisa, transforma parte dela em amido para que ele possa ter o que quebrar durante a noite para continuar respirando. Porque sem a glicose, ele não vai conseguir respirar e ele morre. Morre, vamos dizer assim, de insuficiência respiratória vegetal porque faltou glicose no processo. Da mesma forma que nós, se não tivermos glicose dentro das nossas células, não adianta ter oxigênio, porque
a respiração celular não vai acontecer. A respiração celular é obrigatoriamente um processo de oxirredução, ou seja, de queima da glicose na presença aí desse oxigênio, ok? Isso transformando numa linguagem muito simples. Então, a luz é o mais importante sincronizador para todos os seres vivos, inclusive para nós, seres humanos. Tanto que nós não marcamos esse encontro para as 3 da manhã, né, que era o período de escuro. Nós marcamos para as 8h15, quando a maioria das pessoas já havia iniciado o seu dia hipotético ou o seu dia biológico. Ok? Então, vejam bem, um outro sincronizador importante é a temperatura, né? Se estiver muito frio, né, nós tendemos a nos recolher, a não sair lá fora, em alguns locais onde o frio é muito intenso. Os animais hibernam, né? As pessoas guardam, estocam muito alimento para elas mesmas, para os animais que criam, para poder passar por esse período de inverno, etc. E quando está muito calor, né, gente? É impossível dormir. É só vocês verem que nas cidades que têm temperaturas elevadas, como é o caso de Maringá, quando chega o verão, as pessoas põem a cadeira na rua. Aqui na frente da minha casa tem um pessoal que põe até a televisão na calçada e as cadeiras em volta, que é para poder fugir do calor de dentro de casa, né? Enquanto não refresca para poder dormir. Então, a temperatura vai influenciar os nossos ritmos biológicos. E quando chega aquele friozinho, né? Ir para a cama é uma delícia e sair dela, às vezes, é um pouco difícil. Outro fator importante é a oferta de alimentos, né? Então, todos nós temos um horário que a gente toma o café da manhã, um horário que a gente almoça, um horário que a gente janta. O organismo se prepara antecipadamente para isso, né? E a gente vai acabar 11h15, porque perto do meio-dia todo mundo vai querer almoçar. E acontece que a partir das 11 já começa a deslocar sangue da pele, dos músculos, parte do fluxo cerebral também se reduz para mandar mais sangue lá para os intestinos, né? Para o estômago, intestinos, para que eles produzam as enzimas, os sucos digestivos e prepare o nosso organismo para o almoço que ainda vai acontecer. Então, normalmente, a gente tem sono não porque comeu, a gente tem sono porque vai comer na hora do almoço, né? E aí, dependendo do que a gente comer, esse sono se prolonga, se intensifica, mas ele acontece independente, né, de a gente ter comido ou não. Então, não é uma relação de causa e efeito. É o organismo se preparando antecipadamente. Bom, e para os seres humanos, né, há um importante sincronizador, que são os compromissos sociais. Não importa qual é seu tempo endógeno, se você arruma um emprego e tem que estar lá todo dia 7 da manhã, mesmo que o seu corpo só esteja preparado para despertar às 8, você vai ter que despertar às 6, às vezes 5h30, dependendo da distância que você mora do trabalho, para não chegar atrasado, né? E aí a gente vai organizando a nossa vida, muitas vezes, em função dos compromissos sociais, embora boas partes dos compromissos sociais sejam organizados em função do momento do dia. Então, a gente marca antes do almoço, depois do almoço, né? Lá no Amazonas, o pessoal marca antes da chuva, depois da chuva, né? Porque tem estação que todo dia à tarde chove. Então, a gente vai encontrando marcadores temporais e vai também aí realizando adaptações. De uma forma geral, a gente pode perceber o seguinte, olha. A presença de luz, ela vai ser captada pelos olhos, vai para o hipotálamo, lá no núcleo supraquiasmático, que é o nosso principal oscilador endógeno, ou seja, é o nosso relógio biológico central. O hipotálamo manda uma mensagem para o gânglio cervical superior, que é um gânglio do nosso sistema nervoso autônomo, daquilo que a gente chama de divisão simpática, e esse gânglio remete a informação para a glândula pineal. E aí a glândula pineal para de produzir melatonina. Se tiver claro, se há presença de luz, a glândula pineal não produz melatonina, porque não é o momento de produzir. Em compensação, a escuridão, né, faz com que os olhos enviem para o núcleo supraquiasmático do hipotálamo uma mensagem de que está escuro. E se está escuro,
Esse núcleo vai informar a glândula pineal que é o momento de produzir a melatonina, ou seja, esse hormônio que vai ajudar na indução do sono e na indução de um sono de qualidade. E aí eu gostaria que vocês olhassem para essa figura, né? E que vocês percebessem o seguinte, olha. Aqui então, olha, entre os dois hemisférios cerebrais, né? De homens e mulheres, está a glândula pineal, a produtora da melatonina, esse hormônio do sono. Quando a gente tem intensificada a produção de melatonina, em que a gente vai dormir e entra numa fase do sono chamada sono profundo, isso vai fazer com que a hipófise, né, perceba que é o momento dela secretar um hormônio igualmente noturno chamado hormônio do crescimento. E esse hormônio do crescimento vai exercer muitos efeitos no organismo de crianças e adultos, e idosos também, né? Porque todo mundo produz hormônio de crescimento. O que muda é a quantidade de hormônio de crescimento que é produzido ao longo da vida. Então, nesse caso, o que a pineal vai fazer? A hipófise vai fazer? Durante o sono profundo, ela libera o hormônio do crescimento. E esse hormônio do crescimento, né, liberado durante o sono profundo, vai ser um estímulo para que as nossas células se reparem, para que os nossos tecidos se renovem. Nós temos vários tecidos que se renovam constantemente, como a pele, as células do sangue, o tecido ósseo, os tecidos conjuntivos dos diversos órgãos, as mucosas, né? E todas essas renovações teciduais implicam em divisões celulares. E essas divisões celulares, elas devem acontecer no escuro, né? Então, por isso elas são estimuladas no momento em que nós estamos dormindo o sono profundo. E por que eu estou dizendo que elas devem acontecer no escuro? Na ausência da luz solar? Porque a luz solar contém radiação, dentre elas radiação ultravioleta, né? Que dependendo da intensidade, atuando sobre uma célula em processo de divisão, pode alterar o material genético dessas células e dar origem às células neoplásicas, ou seja, às células cancerosas. Então, as nossas divisões celulares, elas acontecem com a melatonina em alta, com o hormônio do crescimento em alta, e tudo isso acontece na primeira metade da noite de sono, enquanto estamos dormindo o sono profundo, tá ok? Sono profundo, que também é importante para a consolidação das nossas memórias, das nossas memórias motoras, daquilo que você está aprendendo do ponto de vista de realização de movimentos, aprendendo a escrever, aprendendo a digitar, aprendendo a andar de bicicleta, a dirigir, uma série de habilidades motoras aí que a gente vai adquirir, elas são consolidadas aí durante o sono profundo. Também durante esse sono profundo, a gente vai repor a energia que a gente gastou durante o dia, as células vão fazer como um estoque, para que a gente acorde aí com mais energia. Então, percebam que tanto a melatonina quanto o hormônio do crescimento são dois hormônios tipicamente noturnos, né? E que esses hormônios estarão, assim, com valores bastante elevados na primeira metade da noite de sono, quando predomina o chamado sono profundo. Já na segunda metade da noite de sono, a gente entra no chamado sono REM, ele predomina, ele tem uma quantidade maior do que na primeira metade da noite de sono, e, portanto, é um momento em que nós sonhamos muito mais do que na primeira metade da noite de sono. E esse sono da segunda metade da noite de sono cumpre com duas funções importantíssimas na nossa vida. A reequilibração afetiva, para que a gente amanheça bem-humorado, em paz conosco e com os outros, para que a gente esteja afetivo nas nossas relações pessoais e de trabalho, para que a gente tenha predisposição para aprender e para se relacionar bem com o outro, com o mundo, né? Então, a segunda metade da noite de sono é muito importante por isso. Mas é também na segunda metade da noite de sono, durante esse sono REM, que nós vamos fazer coisas importantes como, por exemplo, a consolidação das nossas memórias, né?
de tudo aquilo que a gente viveu nos dias anteriores ou no dia anterior, de tudo aquilo que nós estamos aprendendo. Nessa fase, nós também temos sonhos que nos ajudam a nos livrar daquilo que nos aborrece, que nos entristece, daquilo que nos magoa, né? Que apaga dores, né? Coisas desagradáveis, senão a gente vira um repositório de mágoas, né? Então, o sono ajuda com tudo isso. Eu sempre costumo dizer, quando uma pessoa está em luto, porque separou, por exemplo, de um cônjuge com quem viveu 10, 15, 20 anos, quando uma pessoa está em luto porque perdeu um ente querido, né? Não adianta querer que a pessoa não durma e falar assim, não, para com isso. Vai lá, bota um vestidinho básico, se arruma, vamos para um bar, vamos divertir. Nada de ficar chorando e dormindo pelo canto. Não, as pessoas precisam chorar o seu luto. As pessoas precisam dormir o seu luto. Porque durante o sono REM, você vai sonhar, mesmo que você não se lembre, né, com essa sua dor, e vai acontecer um processo de modulação negativa, que vai apagando da sua memória aquela dor que aquela lembrança te provoca. No final, você se lembra do fato, mas não dói mais, né? O duro, gente, é que o primeiro ano é bastante intenso, num caso de um luto, né? O segundo, de vez em quando, volta a dor. Aí, no terceiro, a tendência é tudo se estabilizar, né? Então, é preciso viver bem o luto, dormir bem o luto, né? Para que o nosso cérebro possa processá-lo e apagar. Por outro lado, também, durante esse sono, tudo aquilo que é muito bacana e importante para a sua vida, o cérebro pode fazer com que você sonhe, repito mesmo que você não se lembre, né? E para poder reforçar essas memórias, unir memórias antigas com memórias novas e também garantir que essa nova coisa que você viveu fique guardada nas suas memórias. Então, muito importante ter afeto, gostar do nosso trabalho, gostar de aprender, né, as inovações que chegam aí no nosso setor, para que a gente possa incorporar isso, ok? E, finalmente, vamos caminhar aqui para a madrugada, mais ou menos 2 horas antes de nós acordarmos, e vamos chamar de madrugada biológica, né? Porque, por exemplo, eu desperto espontaneamente por volta de 6h20 da manhã. Eu coloco o despertador para 6h30 só para acordar 6h20 e desligar antes dele tocar, né? A João Marcelo Gaudioli, que não está conosco, ele acorda um pouquinho antes das 5 da manhã. Então, a nossa madrugada biológica acontece num horário. Já a Isabel, que já falou com vocês, né? O horário normal dela despertar e depois enrolar mais uns 15 minutinhos na cama é ali por volta de 8h15, né? Então, a madrugada biológica da Isabel acontece quase 3 horas depois da minha madrugada biológica. Então, isso eu gostaria que vocês começassem a guardar. Madrugada biológica, resultante do tempo endógeno. Então, vejam bem, 2 horas antes de acordar, na madrugada biológica de cada um, as glândulas suprarrenais começam, então, a intensificar a produção dos seus hormônios, dentre eles o cortisol. E quando o cortisol atinge um determinado nível, a gente desperta. E ele continua se elevando no período da manhã, pelo menos nas 2, 3 primeiras horas. E para que serve o cortisol? O cortisol, na quantidade certa, ele é um excelente anti-inflamatório produzido pelo seu próprio corpo, que reduz dores, né? Fora isso, ele é anti-estressante. Então, ele faz com que você acorde menos estressado. Ele é aquele complemento final para aquela noite de sono bem dormida, com um bom sono REM, para que você tenha uma boa manhã. Ao longo do dia, o cortisol vai reduzindo. No final da tarde, já tem pouco cortisol. E você já vai ficando mais estressadinho, mais irritado. O sapato incomoda no pé, a roupa parece que está apertando, né? E segue caindo o cortisol, né? Quando você vai dormir o sono profundo, olha, a quantidade de cortisol é mínima, é praticamente nenhuma. Da mesma forma que durante o dia é quase zero o hormônio do crescimento e a melatonina, durante o sono profundo praticamente não tem cortisol na corrente sanguínea. Então praticamente não tem hormônio anti-inflamatório nem hormônio anti-estressante. Se você não se recuperou do estresse do dia anterior, seu organismo não segura
e você dorme um pouco e desperta, né? Desperta, desperta estressado, pensando num monte de coisa que às vezes não tem sentido, põe uma travesseira em cima da cabeça, vira na cama e pensa, puxa, se eu não dormir amanhã eu tô ferrado, né? E aí, quando tá faltando umas 2 horas para você se levantar, vem um sono super gostoso, porque começa a aumentar o cortisol, né? E reduz o seu estresse, e aí você começa a dormir um sono gostoso, mas o despertador vai tocar e você vai ter que se levantar para o trabalho. Então, se você está começando a dormir e despertando 1, 2 horas depois, pode ser que a sua insônia esteja associada aos seus níveis de estresse, né? Que não são suportáveis pelo seu organismo no momento em que o cortisol cai. E aí o que o organismo pode fazer? Aumentar a produção de cortisol para níveis muito altos. Isso é muito bom quando você vive um trauma ou um estresse de curto prazo, tipo vai fazer um concurso, vai fazer um vestibular, brigou com alguém, e aí aumenta o cortisol para dar uma reduzida no estresse uma vez ou outra. Agora, se você adota um modo de vida que você vive cronicamente estressado, né, o seu cortisol vai ficar cronicamente elevado. E aí, gente, a diferença entre remédio e veneno é uma questão de dose. Aí o cortisol vai ter vários efeitos nocivos no seu organismo, né? Vai ajudar a acumular gorduras, vai ajudar a te predispor a quadros de depressão, vai interferir com a produção de insulina, com a resistência das células à insulina. Então, pode fazer ficar obeso, diabético, vai interferir com a sua produção de adrenalina. Então, são muitos os prejuízos. Não compensa ficar estressado. E hoje em dia as pessoas se estressam muito. Se estressam porque a internet caiu e elas ficaram 5 minutos sem internet. Se estressam porque não postou nada no Facebook ainda. Postou e só teve 5 likes, quando ela estava esperando pelo menos 250. Então, as pessoas estão se estressando por coisas que não têm nada a ver, né? E uma das coisas que muito nos estressa é não dormir. Não tem nada mais estressante para a humanidade do que não dormir. Mas espera aí, como é que eu vou dormir sem antes ter visto o Insta dos meus 180 amigos de Insta e sem ter publicado alguma coisa no Facebook, sem ter curtido as minhas amigas? Ou seja, né, estamos transformando a nossa vida numa loucura. Então, como vocês podem perceber, o cortisol também tem uma importância muito grande aí nos nossos ritmos biológicos. E aqui, só dando uma pitadinha, né? A tireoide, ela produz o hormônio tireoidiano, que faz com que as nossas células produzam muita energia. As nossas células são muito receptivas ao hormônio tireoidiano durante o dia, e é isso que nos dá o gás durante o dia. Agora, no período noturno, as células se tornam muito menos receptivas a esse hormônio. E isso é super bacana, porque assim a gente não fica produzindo um montão de energia, porque se a gente tiver com energia sobrando, a gente não vai querer dormir. É o que acontece, por exemplo, com quem tem hipertireoidismo, né? É tanto hormônio na corrente sanguínea que a pessoa fica super agitada e o sono dela tem uma qualidade muito ruim. A consequência disso, quem tem hipertireoidismo tende a perder o equilíbrio emocional, a ser muito agitado, a chorar fácil, rir fácil, brigar fácil, né? E aí a pessoa não é daquele jeito, ela está daquele jeito. Quando ela tratar esse quadro de hipertireoidismo, né, ela vai voltar ao normal. O contrário com quem tem hipotireoidismo, né? Na falta desse hormônio, todas as células trabalham devagarinho, produz pouca energia, a pessoa fica calminha, lentinha, e o que é pior, né? Quem tem hipertireoidismo come um pratão de comida e as células queimam tudo e transformam em energia. Quem tem hipotireoidismo come 3 colheradas, gente, né? E o organismo gasta 1, 2, ele já aproveita para produzir tecido adiposo e acumular no nosso organismo. Bom, aqui esse gráfico mostra uma coisa muito importante, ó. O que, que ele mostra para nós? Ele mostra um traçado de cortisol em azul à noite, e aqui, claro, com o sol, o dia. Então, vejam bem, vamos começar com o cortisol, olha. À medida, então, que está chegando a madrugada biológica, né? E aqui o pessoal está pegando uma pessoa que acorda às 7 horas da manhã, aquilo que a gente chama de moderadamente matutino, né? À medida que vai amanhecer o dia, olha, o cortisol começa a aumentar, ó.
E para essa pessoa que acorda às 6, às 9 da manhã, está no máximo de cortisol. Então, em tese, é um momento de menos estresse e menos processos inflamatórios doloridos, né, do dia. Depois, olha, ele vai caindo, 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 e olha lá, perto da meia-noite dessa pessoa, até por volta das 3 da manhã do outro dia, como tem pouquíssimo cortisol no sangue, né? E aí ele vai precisar, né, reiniciar o seu ciclo. Aí ele vai subindo, subindo, e quando ele atinge um determinado valor, ele ativa o gatilho e você acorda, né? O cortisol é muito importante para ativar o gatilho do acordar, né? Agora, olhem o que acontece com a melatonina. É o contrário. À noite ela estava alta, à medida que o dia vai amanhecer, ela cai, fica baixa durante o dia. Fim da tarde, ó, antes do sol se pôr, já começa a aumentar. Vai aumentando, atinge um pico na nossa madrugada biológica e na segunda metade da noite de sono ela começa a despencar, literalmente. E quando a gente desperta, novamente teremos uma quantidade muito pequena de melatonina no sangue. Guardem aí, qual é o sono bom? Qual é o sono de qualidade? É aquele sono que você dorme com níveis altos de melatonina e níveis baixos de cortisol, e com células muito menos receptivas ao hormônio tiroidiano. Então, quando você tem que inverter isso, vamos imaginar agora, pessoal do HU ou de algum outro hospital que está nos ouvindo, né, e que trabalha numa escala de 12 por 36, sendo que as 12 horas são cumpridas em período noturno. Olha só. Nesse dia que você foi trabalhar à noite, o seu organismo não mudou tão drasticamente a produção de hormônio. Então, você vai produzir uma quantidade relativamente elevada de melatonina, mas vai ter que segurar as pontas e ficar acordado, né? E vai estar com cortisol em baixa. Então, a madrugada, principalmente se a pessoa for matutina típica, será desesperadora, né? Eu sou enfermeiro, eu supervisionava plantão de administração hospitalar na Santa Casa de São Paulo. Às 3 horas da manhã, eu tinha uma certeza, não ia aguentar, eu ia morrer, né? Mas passava, ainda bem que era um plantão por mês, né? Jamais me adaptei ao trabalho noturno. Então, esse é o momento de dormir o sono com qualidade. Agora, se você trabalhou à noite e vai tentar dormir durante o dia, você vai dormir, olha, com níveis elevados de cortisol e níveis baixos de melatonina. O seu cansaço vai fazer com que você durma, mas a sua temperatura vai estar alta, a produção de energia vai estar alta, o sono não vai ter a mesma qualidade reparadora, né? Então, é complexo, né, as inversões. Por isso, existe uma série de estudos de cronobiologia estudando os diferentes turnos de trabalho. Bom, então vejam bem, dormir, como eu disse, é muito importante, porque enquanto você dorme, muitos circuitos são ativados durante o sono. Então, por exemplo, as memórias recentes que são trabalhadas pelo hipocampo, né, relacionadas aos acontecimentos vividos, informações recebidas durante o dia, são reativadas por estímulos elétricos, né? E sem contar que você vai sonhar com muitas delas. As memórias antigas, né, que são informações guardadas, elas são reativadas por essas ondas elétricas, pelos impulsos nervosos, e recombinada com as memórias recentes. Aí, gente, você pega A do passado, B do presente, e muitas vezes você deduz C, né? E as memórias inatas, como padrões de comportamento, não aprendidos, ligados à sobrevivência, vão ser altamente ativados, né, se você estiver vivendo um período de estresse. Isso vai acontecer lá na amígdala. E isso pode interferir, né, com a sua qualidade de sono. Bom, lá no núcleo accumbens, né, que é uma área relacionada ao circuito de recompensa do cérebro, né, ele vai reverberar as memórias, né, conforme o mecanismo de buscar o efeito de dar prazer ou de evitar aquilo que nos dá desprazer, né? Então, muito importante essa fase, porque é aquela que eu disse para vocês que a gente vai apagando as mágoas da vida e esquecendo as dores, né, das perdas, das agressões que a gente sofre no nosso cotidiano, né? Bom, a maioria dos sonhos que a gente tem, né, nós que enxergamos,
eles vão ter, assim, uma grande quantidade de imagens, né? 90% dos sonhos são de imagens, né? E é por isso que a gente gosta muito de trabalhar com imagem, né? Há estudos que mostram que a gente memoriza 1% do que escuta, 5% do que vê, 15% do que degusta e 35% do que cheira, né? Então, quando nós trabalhamos os sentidos de maneira conjunta, né? Então, é lógico, todas essas memórias são reforçadas e a gente tem uma chance maior, né, de conservar aquelas memórias. Canto de um povo de algum lugar, explicação da arte para tudo isso que eu já falei, ó. Todo dia o sol levanta, a gente canta o sol de todo dia. Por quê? Porque depois de uma boa noite de sono, de uma boa recuperação do nosso humor, se a gente levantar, né, e caminhar ao sol, vamos produzir serotonina, né? E essa serotonina vai nos dar uma sensação de muito bem-estar. No fim da tarde, quando o sol está se pondo, muito dessa serotonina é convertida em melatonina e a gente experimenta uma sensação de melancolia. Então, no fim da tarde, a terra acorda e a gente chora porque é fim da tarde. Mas aí, nosso organismo se adapta àquele nível de melatonina que ainda não está tão alto e a gente consegue ter 2, 3, 4 horas de atividades noturnas. Vem a noite, a lua mansa, e a gente dança venerando a noite. Mas chega uma hora, né, que todas as forças orgânicas, né, formação reticular, a pineal através da melatonina e todo um conjunto de estruturas que nos fazem dormir começam a atuar e a gente não suporta mais e precisa realmente parar com as atividades e ir dormir. Então, aqui estão alguns fatores endógenos, né, que influenciam o horário de produção hormonal, né, hormônios diurnos e noturnos. O tipo de dormidores, a idade, o cronotipo. Então, vejam bem, de acordo com a nossa característica genética, nós vamos encontrar 3 tipos de dormidores. Os pequenos dormidores, que satisfazem a sua necessidade de sono com 4 a 6 horas de sono. Tem gente que precisa de 4 horas, tem gente que precisa de 5, tem gente que precisa de 6. Eu preciso de 6 horas e meia. O Marcelo Gaudioli, que não está conosco, espero que esteja na próxima semana, né? Ele precisa, no máximo, 5 horas de sono, mas geralmente com 4 ele está satisfeito. Por isso ele manda mensagem para as pessoas de madrugada, né? Os médios dormidores precisam de 7 a 9 horas de sono e os grandes dormidores de 10 a 12 horas de sono. Gente, vocês vejam que eu não estou dizendo que a pessoa gosta de dormir 4 a 6 horas, gosta de dormir 7 a 9 horas, gosta de dormir 10 a 12 horas, não. Ela precisa. O organismo dela necessita dessa quantidade de sono. Ah, mas como eu só preciso de 6 e a Isabel precisa de 10? Ué, nós somos geneticamente diferentes. Eu sou aí tô no limite entre o pequeno e o médio dormidor e ela é uma grande dormidora. Ah, então ela é preguiçosa. Não, não é preguiçosa, é grande dormidora, né? Vou dar exemplos para vocês, ó, de pequeno dormidor, né? O Winston Churchill, que foi primeiro-ministro inglês 2 vezes, né? Ele é desse grupo dos curto dormidores, né? Ou pequeno dormidores, que satisfazem a necessidade de sono com algo em torno de 5 horas. Algumas pessoas só com 4 horas, né? Então, esse cara aqui, com certeza, tinha muito tempo para poder ficar pensando o que ele ia fazer como primeiro-ministro. Agora, esse outro sujeito aqui, ó, que todo mundo já ouviu falar dele, ele era um longo ou grande dormidor. E os grandes dormidores são de 10 a 15% da população. E necessitam, na vida adulta, de 9 a 12 horas de sono por noite. Por que eu estou dizendo na vida adulta? Porque na adolescência a gente precisa de 12 a 15. Na vida adulta precisa de 9 a 12. Mas na adolescência precisa de mais. O Albert Einstein dormia em média 10 horas por noite. Né? E ele afirmava que os sonhos ajudavam nos seus inventos. E realmente ajuda. Hoje a gente sabe disso, não vou entrar no detalhe agora de como ajuda, né? E ele percebia que os cochilos refrescavam a mente. Ou seja, o Albert Einstein sabia da importância de fazer uma sesta ao meio-dia, fazer um descanso ali perto das 18 horas no fim da tarde. É fundamental para que a gente se recupere do ponto de vista do humor, dos afetos, né? Se relacione melhor com as pessoas, com o trabalho, que a gente seja mais produtivo física e do ponto de vista físico e do ponto de vista intelectual. Então, vejam bem,
Aqui nós estamos vendo, né, como é a questão da produção de melatonina ao longo da vida. Então, a gente alcança o máximo, ó, lá perto dos 10 anos de idade, no início da puberdade. Na puberdade, ela está bastante elevada e depois ela vai caindo, né? Caindo. E olha, 30 anos já reduziu bastante, por isso a gente já não é mais tão dorminhoco, né? E olha que os 50, como está ficando pouco, ai, Jesus, já vai começar a ficar difícil dormir, 60, 70, né? Então, à medida que nós envelhecemos, reduz a melatonina e reduz a nossa necessidade de sono. Então, às vezes, né, é preciso consultar um médico, em alguns casos, com acompanhamento médico, repor melatonina para poder manter a qualidade de sono, mesmo aí na terceira idade. Pois bem, e o outro fator que influencia muito o horário de dormir e acordar são os nossos cronotipos, né? Então, as pessoas podem ser definidamente matutinas, moderadamente matutinas, indiferentes ou intermediárias, moderadamente vespertinas ou definidamente vespertinas. O que define um cronotipo é principalmente o horário de acordar, e acordar bem, acordar com fome, acordar bem disposto. Definidamente matutino, entre 5 e 6 horas. Moderadamente matutino, por volta das 7. Indiferente ou intermediário, às 8. Mas se precisar acordar às 6 ou às 10 para se adaptar à sua rotina de vida, ele tem um ritmo plástico dinâmico, não vai ser tão difícil. Moderadamente vespertino, 9 horas, 10 horas é um bom horário para acordar. E os definidamente vespertinos, essas aves raras, por volta de meio-dia, 14. Se ele tiver um emprego noturno, ele pode perfeitamente jantar às 7h30 da manhã e se deitar às 8h30 e despertar lá pelas 16h30, muito mais feliz do que se ele tivesse que despertar às 5 da manhã. Então, cronotipo também é herdado, né? Não é uma escolha. Bom, eu vou pedir ao Raul que coloque esse link do Instituto do Sono aí no chat e dizer para vocês copiarem esse link, porque depois da palestra vocês podem entrar lá nesse link e fazer uma avaliação do cronotipo de vocês. Bem legal, tá? É do Instituto do Sono, e ele tem uma chance aí de mais de 95% de acertar a qual cronotipo vocês pertencem. Bom, seguindo em frente, né? Vamos olhar como é a melatonina, então, nesses diferentes cronotipos, para vocês verem que não é uma questão de gosto, né? Então, nós temos aqui, ó, o cronotipo matutino, né? O pico da melatonina vai acontecer já perto das 20 horas. É o meu vizinho e colega professor de anatomia, Celso Conejeiro, né? Que a maioria das vezes, 9 horas da noite, ele já está dormindo, mas 5 horas ele está de pé, né? Nos intermediários, olha, quando vai acontecer esse pico, ó, vai acontecer ali depois da meia-noite, 1 hora, 2 horas da manhã. E no tipicamente vespertino, pode ser que a melatonina atinja o ponto de máxima 6, 7 horas da manhã. E principalmente se ele precisar fazer uns ajustes em função de trabalho, nós temos essa possibilidade de fazer um ajuste de até 2 horas, então isso aqui pode mudar lá para 8 horas, 9 horas da manhã, ok? Bom, há hormônios, portanto, que influenciam o sono, como a gente viu, que é o caso da melatonina, e há aqueles que são influenciados pelo sono, como, por exemplo, a insulina, né? Se nós não dormirmos bem, se nós estivermos privados de sono, cai a produção de insulina. E caindo a produção de insulina, fica difícil da glicose entrar nas células. E aí a gente vai ter uma sensação de falta de energia, e sem contar que ficar com excesso de glicose na corrente sanguínea pode ativar uma série de mecanismos celulares que nos levam em direção ao diabetes. Também a privação de sono faz com que aumente, que diminua a produção de leptina, que é o hormônio da saciedade. Então, quando a gente não dorme direito, né, cai a leptina e no dia seguinte
a gente quer comer uma montanha de carboidratos. A professora Débora diz que ela amanhece, se ela não dormir direito, querendo nadar numa piscina de chocolate, né? Bom, que mais? A privação de sono estimula a grelina. Então, ó, grelina, que é o hormônio que provoca a fome, maior quantidade, leptina, menor quantidade, é igual comer demais. Comer demais é sinônimo de tornar-se obeso, né? Então, eu vejo assim, aqui em Maringá, cada vez mais a gente tem gente obesa. Aí a gente pode pensar assim, são aqueles cachorrões quentes de carboidrato desse tamanho. É também o cachorrão quente. Mas será que as pessoas estão dormindo o suficiente? Será que aquele cachorrão quente de 2 quilos que o povo come também não está relacionado com privação de sono dessas pessoas? Né? Então, é preciso pensar nisso. Há muitos outros motivos, né, para acontecer a obesidade, mas um deles é a falta de sono adequado, que aumenta o nosso apetite. Né? Ah, e também, né, a somatotrofina é o hormônio do crescimento. Né? Se você não dorme direito, você vai produzir menos. Resultado, crianças vão ter o crescimento prejudicado, adultos e idosos vão ter prejuízo na renovação dos seus tecidos e, com isso, podem ter envelhecimento precoce. Se você quer continuar linda no Facebook, no Instagram, em todas as redes sociais, sem usar Photoshop, porque Photoshop é desonestidade, né? Então, durma bem, fique menos nas redes sociais, durma mais, né? Porque o sono vai manter a qualidade da sua pele, dos seus tecidos, vai prolongar a sua juventude. Agora, se você ficar tempo demais nas redes sociais e dormir de menos, cada vez mais você vai precisar de filtros e Photoshop, né? E vai precisar se enganar, porque aquilo que você vê na rede social é muito diferente daquilo que você vê no espelho. Bom, principais efeitos da privação do sono, então, só para registrar: queda na produção de insulina, perda de energia, aumento do cortisol, obesidade, deficiência do sistema imunológico, pressão alta, problemas gástricos, mau humor crônico, dificuldade de concentração. Gente, mau humor crônico ferra sua vida pessoal e sua vida profissional. Dificuldade de concentração faz com que você erre. Se você é alguém que trabalha numa secretaria e erra, lá se vai, documento errado, pedido de compra errado, requisição de serviço errada, etc. Se você é um professor, lança a nota do aluno errada, né? Se você é um motorista, se distrai. E já pensou, se você é um motorista de ônibus, morrem 40 junto com você, ou mais de 40. Então, gente, não podemos nos privar de sono. E o século, final do século XX, a chegada das redes sociais, o século XXI, com a intensificação desse uso de redes sociais, está fazendo com que a humanidade durma, em média, menos 2 horas do que ela precisa, né? E isso tem muitos prejuízos. Nos Estados Unidos, a legislação sugere início das aulas após as 8h30, né? Para quê? Para que os adolescentes não tenham que despertar tão cedo, né? Principalmente porque adolescente tende a virar bicho noturno, né? E a maioria deles tende a ter um comportamento vespertino, mesmo quando são matutinos na infância, né? Então, para prejudicar menos. Em Minneapolis, o início das aulas mudou de 7h15 para 8h40. Se percebeu aumento do sono semanal, aumento do alerta diurno, aumento de frequência às aulas e de matrículas, redução da depressão entre adolescentes. Privação de sono estressa, estresse desencadeia depressão, né? A Faculdade da Medicina da Universidade de Harvard tem projeto que auxilia os alunos a ter melhor padrão de sono para aumentar o rendimento intelectual. Então, dormir é tudo de bom, né? E a Semana do Sono de 2021 nos diz: sono bom para futuro saudável. Então, eu espero que após essa breve conversa, vocês entendam um pouco melhor essa proposta da Semana do Sono de 2021, que não é só brasileira, é internacional, né? Sono bom para um futuro saudável. E, para finalizar, Albert Einstein, né? Vamos socializar esse conhecimento, porque não basta que os resultados das investigações científicas sejam conhecidos, elaborados e aplicados por alguns poucos especialistas. Se os conhecimentos científicos limitam-se a um pequeno grupo de homens, debilita-se a mentalidade filosófica de um povo,
que assim caminha para o seu empobrecimento espiritual. Isabel, devolvo a palavra para você, que está substituindo o Marcelo em parte do cerimonial. E acho que a gente pode se revezando aí na questão das perguntas, quando a pergunta foi para você, quando foi para a Débora, né? Estamos agora, pessoal, temos até 11h15, né? Para responder aos questionamentos que vocês quiserem fazer para mim, para a Isabel e para a Débora. Bom, deixa eu começar, então, com as perguntas aqui, mas só um recadinho. O Marcelo, ele está em isolamento social, tá? Mas ele está bem, ele está sintomático, e nós estamos torcendo para que ele volte logo, ok? Professor Marcílio, nós já temos aqui... quando as pessoas retornarem desse, por exemplo, a gente agora aqui em Maringá, a gente passou 2 semanas, né, em lockdown. E como que as pessoas vão retomar agora essa sua rotina normal? Né? Como que elas vão acertar os conteúdos biológicos, conteúdos das atividades externas? Isabela, na verdade é assim, quando a gente está em período de atividade remota, no meu caso, eu sou professora, eu tenho um horário de aula, né? Mas eu já, assim, dentro das possibilidades de programação, eu alterei o horário para 8h30 da manhã, que assim, os meus alunos que são primeiro-anistas e que são vespertinos na maioria, já podem dormir um pouco mais, né? E respeitar um pouco essas questões hormonais que provocam vespertinidade neles, e, consequentemente, às vezes, eu posso me dar o luxo de curtir uma preguiça maior, né, na cama. Então, isso, às vezes, atrasa um pouquinho nossos ritmos biológicos. A verdade, a hora que se retoma, o que a gente precisa é de uma coisa, rotina, né? No passado, se falou muito mal da rotina, né? Chico Buarque tem até uma música, né, que fala, todo dia ela faz tudo sempre igual, me sacode às 6 da manhã, me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã, né? Então, assim, é como se a rotina fosse uma coisa ruim. Hoje a gente tem uma visão, os cronobiologistas, diferente, a rotina é uma coisa boa. Por quê? Porque a rotina faz com que os nossos ritmos biológicos sejam preservados. Então, com esse vai e volta de lockdown, fecha daqui, para dali, e às vezes o pessoal do comércio, de determinadas funções, não tem uma obrigação de trabalho, né? Um compromisso social que os faça despertar num horário, o ideal seria que as pessoas também não aproveitassem para maratonar um caminhão de séries, para levantar muito tarde, né? Porque senão elas realmente criam uma dessincronização dos seus ritmos biológicos. E quando elas voltam, demoram de 1 semana a 10 dias para que os ritmos biológicos sejam colocados em dia novamente. Professora Débora, está aqui conosco também. Bom dia, Isabel, bom dia a todos. Bom dia, Débora. Dormiu bem? Menos do que eu gostaria, mas como eu já acordei faz um tempinho, já consegui estar mais acordada. Estou com um pouco de vontade de nadar na piscina de chocolate ainda, mas tudo bem. Mesmo, né? Ainda mais que está nublado. Porque eu passei por privação de sono. Faltou o Marcílio falar que quando nada na piscina de chocolate é com a boca aberta. Professora Débora, nós estamos muito acostumados com essa rotina mesmo, né? E de repente vem essa pandemia, o isolamento social, muitas pessoas passaram a trabalhar e estudar de forma remota com uma liberdade maior de horário de trabalho e de estudos também, né? Isso pode ter interferido com os ritmos biológicos? Como isso tem repercutido sobre a saúde física e mental das pessoas? Olha, é um desafio, né? A liberdade é um desafio, porque a gente fala muito que gostaria da liberdade, né? Que precisa decidir por si, mas a falta dos ritmos sociais bem definidos
é um desafio para nós todos, né? Para lidarmos, para que a gente possa manter a organização e, se bobear, a gente está tomando café da manhã ao meio-dia, almoçando às 4, jantando às 11, não dormindo, enfim. E isso tudo, com certeza, altera os nossos ritmos. Então, é um desafio, né? A gente, na pandemia, manter o ritmo normal. Eu acho assim que a gente precisa refletir que nada vai ser igual, né? Que a gente está descobrindo essa possibilidade do teletrabalho cada vez mais, a possibilidade do ensino híbrido, e que cada vez mais isso se tornará realidade. Então, a gente precisa aprender a lidar com isso mesmo, esse autocontrole, a observação de si mesmo, para que a gente não... em casa não vai ter piscina de chocolate, mas que não nade num balde de café, né? Porque aí a gente está em casa, a maquininha de café está do lado, ou o bolinho está do lado, a gente não tem nem que levantar, ah, olha lá. Eu não posso falar nada, não, ó. E aí a gente abusa e acaba tendo prejuízo do sono. Ai, que lindo! Prejuízo do sono, né? Então, é preciso que a gente se pondere, realmente. Isso vale para tudo, né? Uns comem demais, outros comem de menos, uns bebem demais, outros de menos, se exercitam. E aí eu quero, então, chamar para esse ponto. Primeiro, Marcílio falou muito agora de manhã sobre cada um, as diferenças individuais. Então, primeiro, se auto-perceba, se avalie, né? Perceba quais os seus horários de maior disposição. Está precisando que o despertador toque 5 vezes e alguém te chacoalhe? Está errado, né? Você está precisando de mais sono. Tenha essa maturidade de racionalizar isso, por mais que a emoção nos puxe para a TV, nos puxe para a preguiça, mas que você possa ter esse controle sobre a vida, né? Respeitando a sua individualidade, dos seus horários, de acordo com o seu ritmo biológico, de matutino, vespertino, intermediário, dos seus horários de acordo com o seu tipo de sono, pequeno dormidor, grande dormidor, né? Porque quando a gente se conhece, se respeita, a velocidade que a gente consegue e a qualidade que a gente consegue resolver os nossos afazeres, elas são melhores. Então, trabalhar privado de sono, cansado, no horário inadequado, é uma porta para fazer duas vezes a mesma coisa. Então, saber o nosso potencial, se conhecer, se respeitar, apesar do livre curso que nós estamos vivendo, né, é essencial para que a gente possa manter a saúde física e a saúde mental. Não é fácil, né? Nós estamos num momento que a gente aqui na minha casa, graças a Deus estamos todos juntos, em segurança, eu, meu marido, minhas filhas, porém, a gente olha para um para o outro, pelo menos uma vez por dia, e fala assim, ninguém vai sair normal, né? De tanta notícia ruim, de tanta preocupação, de tanto isolamento, de tanta privação da normalidade. Mas estamos na batalha. Então, é procurar minimamente se expor ao sol, né? O dia que tem sol, abrir a janela para ter luz, né? Ter essas características da vida diária normal nos ajudarão, sim, a ter vida, saúde mental e saúde física um pouco melhor, né, aí nesse período de pandemia. E, Débora, tem mais uma pergunta aqui. Antes, se vocês estão gostando dessa live de hoje, deixa o seu like aí no vídeo. Débora, então nós podemos dizer que as pessoas estão dessincronizadas com isso e isso repercute na dinâmica familiar? Uma pessoa dessincronizada, né, que está desarticulada do que seria o normal, né, ela tinha uma rotina, ela tinha um horário e agora ela está dissociada de horários, faz quando precisa, quando quer... Né, com certeza ela está, sim, dessincronizada. Porque dessincronizar não é só os aspectos físicos, ambientais ou endógenos, biológicos, mas também os sociais. Nós estamos sem as pistas sociais.
E sem as pistas sociais, né, do trabalho, da escola, se a gente estivesse numa caverna, ou se a gente estivesse numa floresta, em que a gente tivesse guiado apenas pelo ambiente externo, nós teríamos um comportamento. Mas não, né, gente? A gente tem internet, televisão, celular, que é um outro elemento dessincronizador. Porque antigamente, a gente tinha aquela preocupação assim, olha, eu quero assistir o Jornal da Manhã, olha, eu quero assistir a novela, ó, tem um tal programa. E a gente tinha horários até mesmo no lazer, ou na TV, na mídia, que nos obrigavam a ter ritmos. Hoje não. A novela está lá no streaming a qualquer hora, o jornal está na internet, você assiste depois, um manda para o outro pelo WhatsApp, nem isso mais a gente precisa. Então, isso, todos esses pontos são aspectos que facilitam muito a dessincronização, né? E a gente é levado por esse contexto, ainda mais, né, quem, como nós, como eu, né, nasci antes de existir. Isso, a gente, para nós é tudo novidade, né? Existe ainda aquela sensação de que amanhã não estará lá, então eu vou assistir hoje. E para quem já nasceu nesse ritmo, que tem até dificuldade de entender como é ser diferente, né? Então, é um desafio, né? E eu vi ali no chat do YouTube alguém falando sobre o café. É isso mesmo. A gente, para quem tem algum pequeno traço de dificuldade de dormir, nada de café depois das 16. Né? A gente não deve fazer uso dos estimulantes depois do período ali do meio da tarde, porque isso impactará o sono. Alguns de vocês vão falar assim, não me atrapalha em nada o café na hora de dormir. Ok, mas tem gente que atrapalha. Aliás, mais gente sofre com isso do que os que não se importam ou que não são afetados. Então é preciso cuidar. Mais uma vez, se observar, se conhecer, se for preciso ter um caderninho, anotar se está disposto, se não está disposto, que horário que acordou hoje, ontem, para que você mantenha aí esse ritmo, essa percepção do seu ritmo biológico. Que ela diz que ela precisa de um café para acordar. Né? Então você veja que coisa interessante. Diz ela que só depois do café que ela acorda de verdade. Eu não tomo café puro, desde criança, nunca fui atraído pelo café puro. Né? E assim, nesse período de pandemia, eu estou sendo um exemplo, eu podia ser estudado, Débora. Eu tenho mantido as minhas rotinas, eu tomo café no máximo às 7 da manhã, eu almoço todos os dias, pontualmente ao meio-dia, né? Eu janto às 19, então eu tenho mantido bem a rotina. Com exceção das sextas-feiras, que estava passando WandaVision, né? E WandaVision passava um pouco tarde, e se eu não assistisse WandaVision com a minha digníssima esposa, ela ficaria muito triste, porque WandaVision é algo que, para nossa geração, tem que ser assistido a dois, romanticamente, e não estava disponível ainda. E outra coisa, você imagina esperar para assistir depois, né? Tinha que assistir no momento, naquele momento, sexta-noite, né? E, então, é o único dia que eu fugi um pouquinho da minha rotina. Mas tem sido bom manter a rotina, né? Mas, da mesma forma que ela disse, eu levanto, acordo espontaneamente, né? Pego a Lola no colo, porque, afinal de contas, a Lola não pode descer as escadas andando, né? Ela é uma lady, né? A minha cachorra, viu, gente? E aí eu vou para a cozinha, e aí eu faço uma xícara de cappuccino, tomo, e aí pronto, começou o dia. Até a segunda parte do café vem depois do cappuccino, né? Que eu preciso daquela cafeína, assim, né? Fiquei a noite toda sem, estou quase 24 horas sem. Porque, Débora, as pessoas estão falando tomar o café depois das 16 horas, mas eu vou falar da minha experiência pessoal, né? Eu tomo somente, eu adoro cappuccino, eu acho que assim, toda vez que eu tomo, 70% das vezes pelo menos eu comento, meu Deus, será que o senhor criou algo mais saboroso para beber do que isso? Né? Mas eu tomo por volta de 7 da manhã, um pouquinho, né, quando tem intervalo ali por volta das 10 da manhã, e o último, Débora, é após a minha sesta, das 12h50, né, gente? Porque, assim, eu sigo rigorosamente, eu sou super fã do Einstein, né? E de todo mundo hispânico que faz sesta.
Então, normalmente das 12h40 até as 13h20, 13h30, eu durmo. E na minha casa toda a vida foi proibido mentir. Se alguém telefonar, tem que contar que eu estou dormindo, porque dormir não é pecado. Né? É, aí eu levanto da minha cesta, tomo um cafezinho e tenho uma ótima tarde. Só que não posso tomar mais nenhum café depois das 13h30. Porque se eu tomar um café às 15h30, eu não durmo. E mesmo a quantidade do café às 13h30 tem que ser muito bem controlada. Porque para mim, vamos dizer, acho que a biodisponibilidade da cafeína, acho que ela acaba sendo muito longa, né? Você que é farmacêutica deve entender disso melhor do que eu, né? Deve ser um tempo muito longo, né, Débora, que ela permanece na minha corrente sanguínea. Acho que eu metabolizo lentamente. É complexo essa reatividade biológica, que vai desde velocidade de metabolismo, né, de excreção, até número de receptores, são muitos aspectos envolvidos, né? Mas realmente o café à noite deve ser evitado. Eu sou do tipo que eu tomo café depois da janta, na boa, posso imediatamente deitar e dormir, e demoro mais ou menos 7 minutos, 5 minutos, ou quando não 2, para dormir profundamente, né? Vocês sabem disso, mas isso não é o comum. Realmente, a grande maioria das pessoas tem dificuldade com o café, precisa tomar cuidado com isso, né? E existe ali também essa variação biológica de quantidades, mas o café, a cafeína, ela é um vício, né? Então, ela tem também tolerância desenvolvida. Então, existe ali a variação das quantidades, né? Eu gosto também, Marcílio, mas para não ficar muito atraente, eu já tomo puro sem açúcar. Ah, não, né? Eu gosto atraente, Débora. Então, não precisa ser atraente, porque o efeito já é atraente. Então, a gente vai controlando dessa forma. Quem nunca tomou, talvez tome ali meia xicrinha de café, já acorda. Para quem já tomou, já está acostumado, igual a Isabel está lá com a canecona, né, de café, ali junto. Eu tento mesclar com leite também. O problema da Isabel, Débora, é que ela é vespertina, né? Assim, ela iria acordar 8h15, 8h30. Mas, assim, você sabe coisas de mulher, né? Para poder se preparar para a live das 8h15, ela teve que despertar às 6h30, né? Então, assim, ela acordou quase 2 horas antes. E aí ela tá usando a cafeína para mascarar, vamos dizer assim, a privação de sono, né? Agora, eu, assim, devo confessar, Débora, que após o jantar, eu tenho um desejo tão grande de poder tomar uma daquelas xicrinhas, sabe aquela mini xícara de cappuccino? Toma, mas olha, cafeína. Todos os dias eu tenho vontade, mas eu não tomo, né? Olha, eu tô vendo aqui, ó, no grupo, no chat do YouTube, Marcílio, uma mãezinha aqui, ó, a Clarissa Usueli, tá falando dos bebês, né? E eu sou mãe também, isso mesmo. E eu amamentei também. E olha, Clarissa, tenha paciência, minha filha. Vamos pedir a Deus que cuide de você, porque o período de levantar à noite com a criança não é fácil. Se você já tá de 3 em 3 horas, é uma beleza, né? Porque o bebezinho, quando tá naquela etapa puramente da alimentação materna, né, com leite materno, chega a ter crianças que mamam de 1h30 em 1h30, né, então é uma privação de sono, e é uma privação de sono muito grande para a mãe, né, e para o pai, né, Marcílio, porque pai também levanta aqui na minha casa, né, quem levantava primeiro sempre foi o pai, e aí buscava a criança para amamentar, depois ele tinha que trocar a criança, então realmente é um prejuízo de sono para a mãe, para o pai naquele período, e é um compromisso da nossa memória. A gente tem dificuldade de memória, mas tudo volta, tá, Clarissa? Fica tranquila que vai voltar ao normal, mas nesse período o nosso foco está na criança, então realmente não é fácil acordar de hora em hora. Isso se aplica para os plantões também de trabalho, né? Às vezes a gente vai no plantão, o pessoal fala assim, não, que tem sala de descanso, você pode dormir, uhum, você deita ali 40 minutos, alguém te chama desesperado, ou você deita 1 hora e alguém toca uma campainha e você levanta
assustado, então não é uma qualidade de sono. Então, realmente são desafios manter a saúde mental, o ritmo biológico na pandemia, no isolamento ou no distanciamento social, mas também com idosos em casa, com crianças em casa e com os trabalhadores noturnos. Isso é um desafio. O Isabel, tem uma pergunta aqui que eu acho que você, que gosta da área de gestão de pessoas, poderia responder, né? A necessidade de sono, isso já foi abordado, mas acho que está precisando de um reforço. Ela é igual para todas as pessoas? De jeito nenhum, né? A gente sabe muito bem que, por exemplo, aqui em casa, vou citar um exemplo aqui em casa, que a minha necessidade de sono é bem maior que a necessidade de sono do Marci. Mas existe uma série de mitos, né, envolvendo esse assunto, que as pessoas acreditam muito assim, que a necessidade de sono tem que ser 8 horas por dia, ou que já ouvi também dizer que a necessidade de sono para a mulher é diferente para o homem. Não, na verdade, é só uma questão genética, né? A minha necessidade de sono é de em torno de 8 a 9 horas, a da Débora também é grande, a do Marci é menor, e aí a gente tem aquela distribuição dos pequenos, médios e grandes dormidores, né? Pequenos necessitam de poucas horas, então com 4 horas eles acordam, despertam bem-humorados, estão prontos para fazer qualquer atividade. Há outros que não, entre 6, 7 horas, 8 horas, que é a necessidade de sono deles, aí eles acordam bem-humorados, dispostos a trabalhar, e as pessoas que a necessidade de sono é maior, de 10, 12 horas na adolescência, né, 14 horas, você tem filho adolescente aí, que dorme mais ou menos esse tempo, né, não precisa se preocupar, que é como o Marcelo falou, né, ele está despertinho, né, por conta dessa fase da vida da adolescência, né, e que para poder crescer também, e aí ele precisa realmente de uma necessidade de sono maior. Mas há aqueles também que já na fase adulta também tem uma necessidade de sono maior, de 10, 12 horas também, né? E isso é normal, isso é genético, tem que você fazer. Se você precisa de 12 horas de sono e dorme 8, você se privou aí de 8 horas, então você pode ter todos aqueles sintomas de mau humor, acordar bem mal-humorado, se sentir cansado e tudo isso. Então, a necessidade de sono para cada pessoa é diferente. E ela é genética. Isabel, com esse vai e vem, trabalho remoto, trabalho presencial, aí, num futuro, esperamos que seja próximo, Débora, onde eu fiquei triste, né, com um estudo prospectivo, se mantido o atual ritmo de vacina, os brasileiros concluirão seu processo de vacinação em 2024. Não, vamos esperar que a gente volte a ter nossa eficiência de vacinação. Mas aí, com essa história de vai e volta, de trabalho remoto, trabalho presencial, daqui a pouco a gente espera que a gente possa realmente está retornando de vez para o trabalho presencial, né? Quais são os grupos aí, quais são as pessoas que tendem a ter a maior dificuldade de adaptação? Então, os extremos são sempre mais difíceis de serem adaptados, né? Seja o extremamente matutino ou extremamente vespertino, eles têm menor flexibilidade de horário, né? Dá para me ouvir bem, Isabel? Tá? Tá. É porque aqui tá chovendo agora, sabe o que chuva lembra? Vontade de dormir mais, né, gente? Mas nós já estamos aqui, já tomamos o café, então vamos lá. Aqueles que são intermediários no seu ritmo biológico, eles têm maior facilidade de adaptação. Um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, né, adaptam-se rapidamente. Porém, aqueles que são vespertinos,
extremamente, né, ou extremamente matutinos, que estão ali nas pontinhas dos gráficos, estes têm maior rigidez de adaptação. Então, é sempre mais difícil. Uma pessoa que gostaria de acordar todo dia às 5h30 da manhã, ela gostaria de dormir mais cedo, é muito difícil se adaptar, por exemplo, para aulas noturnas, se for um professor ou um estudante que precisa permanecer acordado no período da noite. Tudo nessa vida a gente precisa encontrar o lado bom, né? E eu acho que a pandemia está nos possibilitando, de certo modo, esse benefício, que é uma pessoa que trabalha, que estuda e que com parte das aulas gravadas, com ensino remoto, com essa autonomia maior, pode se adaptar, né, e usufruir de horários intermediários, por exemplo, né, garantindo ali a sua melhor adaptação. Mas no retorno, certamente, é a necessidade de adaptação para todos, mas mais difícil para aqueles que estão no extremo ali da curva. Mônio colocou lá no chat uma pergunta: o que fazer para melhorar a qualidade de sono? Eu sei que você gosta bastante de falar sobre o que fazer. Ele perguntou para mim, mas eu estou passando a pergunta para você, porque eu sei que, assim, é uma temática que você trabalha muito, né, com pais, professores, trabalhadores de diferentes locais, né? Então, a gente tem um conjunto de ações que a gente chama normalmente de higiene do sono. Higiene do sono é um termo meio esquisito, parece que é limpeza, né? Mas são cuidados com o sono. Hoje, no Brasil, a Sociedade Brasileira do Sono e os conselhos profissionais já chegaram ao ponto de termos não só médicos do sono, mas também psicólogos do sono, fonoaudiólogos, dentistas, especializados em sono, fisioterapeutas do sono, né? E o consenso para esses profissionais todos é ajudar que a pessoa durma melhor. Naturalmente, existem pessoas que têm obstruções, que têm dificuldades mecânicas no sentido de posicionamento de mandíbula, de dentes, de tonsilas ali, de estruturas dentro da garganta, que precisam de intervenções diferentes, até mesmo de aparelhos ou de ventiladores, né? CPAPs, que ajudam ao sono. Mas o que é consenso cada vez mais para quem estuda sono é que muitas das pessoas com distúrbios de sono, na verdade, precisam da educação para o sono. Elas precisam melhorar o seu comportamento diante do sono. E esse comportamento do sono, ele chega a ser trabalhado em sessões de terapeutas do sono. Existe a terapia cognitiva comportamental do sono, é uma formação específica. Também trabalhado por coachings do sono, que são como se fossem orientadores de sono. Nós temos uma colega, a professora Larissa, que trabalhou conosco há muito tempo, que hoje ela formou-se como no curso de terapia cognitiva comportamental do sono, né, e apoia pessoas individualmente para isso, orientando, analisando, fazendo isso que nós estamos fazendo aqui com 250 pessoas, talvez mais, individualmente, né? Mas o que você já pode fazer mesmo sem essa ajuda? Além do autoconhecimento que eu falei anteriormente e da autopercepção, do autorrespeito com os seus ritmos e os ritmos dos demais. Tomar cuidados que claramente perturbam o seu sono. Então, nós falamos aqui do café, dos estimulantes, da Coca-Cola, né? Esses elementos todos, certamente, alteram o nosso sono. Então, qual é a higiene do sono nesse ponto? É não tomar. Então, se você percebeu alguma vez na sua vida alteração por conta do que você ingere, não toma, né? Corta ali na hora do almoço, 2 da tarde, 3 da tarde, conforme, né, nós já orientamos.
Um outro aspecto interessante é, nós gostamos de tomar água, todos estamos aqui com a nossa garrafinha de água do lado, né? Mas o hábito de tomar muita água perto da hora de dormir também pode ser um problema para todos. Por quê? Porque para uma criança pode facilitar a enurese, né? Fazer xixi na cama. Para um adulto, levantar-se várias vezes, interromper o ciclo do sono é também um problema. Mas por que eu tomaria muita água na hora de dormir? Talvez porque você comeu coisas muito salgadas. Ou talvez porque você fez atividade física. Então, já temos mais dois pontos da higiene do sono. A alimentação à noite, ela deve ser uma alimentação leve. Uma alimentação mais simples. Se você vai comer, isso acontece com todos nós, né? Às vezes você tem um visitante, ou você está comemorando alguma coisa, você vai num rodízio da churrascaria à noite. Se você foi no rodízio na churrascaria às 8 da noite, você não vai ter condições de ter um sono de qualidade antes da 1 da manhã. Você pode até adormecer, mas você tem ali um comprometimento do seu sistema digestório para dar conta disso. Então, as boas refeições para pessoas que têm distúrbios do sono, especialmente insônias de saída, né, de começo, são as refeições mais leves, de preferência ali até o entardecer. Evitar, no período do escuro, alimentações pesadas. Né? Isso também é uma dica de higiene do sono. Isso vai também impactar na água. Cuidar com o uso de medicamentos. Né? Nós temos muitos remédios, muitos medicamentos que têm cafeína na sua composição. Então você está todo feliz porque você não está usando café, mas você está usando um relaxante muscular, um medicamento para dor de cabeça, um medicamento hormonal no horário incorreto e que pode alterar completamente o seu sono. Cuidados também em relação ao relaxamento psíquico, né? Nós estamos numa vida atribulada, cheio de má notícia, cheio de problemas, cheio de dificuldades, e estamos enfrentando diariamente a luta contra muitas coisas. Isso eleva o nosso cortisol, isso eleva os nossos hormônios relacionados à fuga, à luta, como, né, a adrenalina. Isso faz com que a gente tenha ali uma dificuldade de manter uma saúde emocional tão facilmente controlada. Então, se você tem insônia do tipo que deita e demora para dormir porque fica pensando nos problemas, acorda com pesadelos, acorda para pensar nos problemas no meio da noite ou de manhã. Então, preparar-se para o sono com coisas leves também é importante. Fazer um relaxamento, né? Tomar um banho morno, tomar um chá, alguns gostam de leite com mel. Enfim, você preparar-se para o sono, né, com questões mais leves. Então, se você vai assistir um programa de TV, uma série, que seja alguma coisa leve. Se você for assistir aquele seriado violento, aquele filme que todo mundo mata todo mundo, do apocalipse, acaba, enfim, não vai rolar sono de qualidade. Seu cortisol se eleva, né? Então, você dificulta ali o seu sono. É a mesma coisa com as crianças. Se você quer que a criança durma, durante ali a uma hora e meia, duas horas antes do horário que você quer que ela durma, não adianta a gente fazer brincadeiras altamente excitantes. Nós já vamos preparando ali o caminho, é banho, né? É uma alimentação leve, é um programa meio de TV, meio chato, meio lento, uma música mais sonolenta, uma história mais repetitiva. E isso tudo vai dando o ambiente para o sono. Tudo isso que eu falei parece ridículo a gente ter que falar para o adulto. Mas se você parar para reparar a nossa vida, a gente faz tudo ao contrário. É a mesma coisa de você falar assim, criança, pula na cama elástica durante uma hora sem parar e tomando Coca-Cola, comendo fritura, parou, imediatamente deita e dorme. Ela não vai conseguir. E você também não vai. Então nós precisamos adequar-nos a isso. Ter o cuidado com a ambiência. O Marcílio falou ali
da produção da melatonina com a luz, né? Então, reduzindo a luz, né? Ter ambientes com a intensidade luminosa menor. Ah, mas eu tenho um quarto escuro, mas eu ligo a TV e... Então, não adiantou, né? Então, a gente precisa reduzindo a incidência de luz sobre os olhos, né? Tendo o ambiente, se possível, um pouco mais fresco, né? Ficando com roupas mais confortáveis. Isso tudo vai auxiliar no processo de sono. Nós também temos um cérebro muito treinável, né? É impactante o quanto a gente pode ser treinado a associação, até como animais mesmo, em muitos aspectos. Então, nós associamos coisas, né? Músicas, leituras, ambientes. Então, se você, por exemplo, está em teletrabalho como eu estou, né, e você precisa trabalhar no quarto como eu estou trabalhando no meu quarto. Aqui na minha casa nós somos em quatro, cada um num quarto, meu marido no escritório, a gente precisa de ambientes separados, estamos todos em teletrabalho, em teleestudo, né, e o quarto não é o melhor lugar. Por quê? Porque o quarto precisa ser associado com sono, com descanso, né, mas então eu montei um escritório, eu tenho uma cadeira, eu tenho uma mesa, eu tenho iluminação diferenciada aqui na minha cabeça para o trabalho, lá na minha cama que é ali do lado, eu não trabalho nela, né? Eu não fico com o computador nela, eu evito de trabalhar naquele lado do quarto, porque aquele ambiente é associado ao meu cérebro como um ambiente para som. Então, estes são exemplos de medidas de higiene do sono que nós precisamos fazer. Existem aplicativos para isso. Marcílio, a minha filha Luísa está usando um aplicativo que ela coloca do lado da cama e faz a curva de sono de acordo com os movimentos. Ela tem ali, sai um traçado parecido, né? Claro que não é perfeito, de períodos do sono, tempo de sono, se ela se mexeu muito, se ela falou, quando ela falou. É muito interessante, né? Por exemplo, a gente tem cachorra também, a Lola, a nossa cachorra Lola, ela fica por aqui, né? Então, tem noite que ela decide mudar de quarto, e aí ela arranha a porta de um, arranha a porta do outro. Então, ela, a Luísa, quando levanta, abre porta para a Lola, fecha a porta para a Lola pula em cima dela na cama, dá para ver no gráfico que ela teve despertar naquele período. Então, já dá para você ter percepções sobre isso também em relação à qualidade do seu sono. Acho que são dicas importantes, né? E não dê café para a criançada, hein, gente? Se você quer passar a noite acordado, você vai dar café para a criança, café da tarde, 19h, você dá Coca-Cola, café para a criança, pode esquecer, né? Então, a gente precisa desses cuidados. Abri o microfone. Tem uma pergunta agora que eu acho que a Isabel pode responder para a gente. Isabel, é normal deitar-se às 5 da manhã? Então, né, o normal também é um conceito relativo, porque, deixa eu só, Marcílio, desliga o teu áudio, que dá eco. Para algumas pessoas, por exemplo, é normal, é confortável, mas para outras pessoas não. Aí entra aquela divisão entre matutinos, vespertinos e os intermediários. Para uma pessoa que é vespertina, ela ir dormir às 5 horas da manhã, para ela é tranquilo, é o normal dela, né? Então, ela se sente mais feliz e realizada indo dormir às 5 horas da manhã. Para mim, no meu caso, não. Seria completamente desconfortável. Aliás, assim, dificilmente na minha vida eu consegui ir dormir às 5 horas, mesmo quando a gente ia para as baladas, eu ficava até mais tarde, mas chegava 3 horas da manhã, eu já estava assim no ápice do meu mau humor, de querer ir embora para casa. Não, eu preciso, não, estou com muito sono, preciso dormir. Né? Então, para mim, não é normal. E para um matutino, pior ainda, né? Por exemplo, para o Marcílio, ele ir deitar-se às 5 horas da manhã significa assim que vai ser um dia muito difícil depois para ele, porque uma que talvez ele nem consiga dormir, porque na verdade o horário 5 horas, entre 5 e 6 horas, é o horário dele levantar, então ele vai ter muita dificuldade
de dormir, de ter aquele o sono restaurador, né, para o dia. E vai passar, às vezes, o dia todo se sentindo cansado, mal-humorado, parece até que, enfim, passou um trator em cima dele. Ô, Isabel, mas assim, às vezes eu pergunto para os meus alunos, eu dou aula para o primeiro ano da faculdade, né, desde que eu comecei a ser professora, há mais de 25 anos, e os alunos têm 17, 18 anos em média aqui na UEM. E às vezes eu pergunto para os meus alunos assim, nas suas férias, que horário você gostava de dormir? E eles falam assim, às 6, professora. Eu falava assim, nossa, 6 da tarde? Não, 6 da manhã, professora. E eu pensava assim, meu Deus, como isso pode ser possível alguém dormir 5, 6 da manhã? Então, vamos agregar aí a questão que a Isabel colocou do vespertino à adolescência. Porque por mais vespertino que o vespertino adulto seja, chega uma hora que o cansaço toma conta, que a dificuldade de manter-se acordado toma conta. Mas um vespertino extremo, adolescente, com um pouquinho de estímulo, ele chega às 5 da manhã, sim, né? Porque tudo vai animando, é o jogo, é a série, são as outras coisas, e é aquela facilidade que a adolescência traz. Falar de sono é uma coisa, falar de sono na adolescência é outra coisa, né? É aquela facilidade que a adolescência traz de permanecer acordado. Então, eu não sou tão matutina quanto o Marcílio, mas assim, para mim também, chegou 2 e pouco da manhã, posso estar no melhor lugar do mundo que eu caio dura dormindo, ou então bato em todo mundo de brabeza, né? Agora, um adolescente, ou eu adolescente, né, talvez tivesse muito mais facilidade de permanecer acordada. Eu claro que eu fui uma pessoa muito comportada, Marcílio está aqui, né, me conheceu nessa época, e eu passava acordada estudando, e eu ficava acordada estudando a noite inteira, e hoje eu olho para aquilo e falo assim, como era possível eu virar uma noite estudando? Se eu fizer hoje em dia, eu acredito que eu não acordo no outro dia, né? Eu fico lá prostrada na cama. Então, vamos lembrar da adolescência, que é uma facilidade. Débora, eu acho que uma coisa que a maioria das pessoas tem que observar é a questão do despertar. Porque até certo ponto, o nosso horário de despertar, ele é meio fixo, né? Então, por exemplo, eu vou dar o meu depoimento para que algumas pessoas se identifiquem. O meu horário ideal de dormir, quando eu era mais jovem, quando eu te orientava na iniciação científica, né, era no máximo 10 horas da noite. Por quê? Porque eu tinha uma necessidade naquela época, por ter apenas 28 anos, quando eu te orientava na iniciação científica, de dormir 8 horas. E para eu dormir 8 horas, eu precisava deitar às 10, porque às 6 eu acordava, né? Eu era casado com a Sônia, que era matutina, o Rodolfo nasceu completamente matutino, né? Então, lá em casa, todos eram matutinos, e eu precisava realmente deitar às 22. E se eu ficasse para dormir 23h30, eu ficava muito irritado, porque privação de sono é altamente irritante, né? Em criança, elas se descompensam, elas choram. Adolescente briga quando ele entra em privação de sono, mas assim, criança dá piti, e adulto também fica extremamente mal-humorado. Então, no máximo 23h30. Hoje, eu continuo mantendo o meu horário de despertar, mas a minha necessidade de sono reduziu, afinal de contas, eu estou 58, estão batendo na porta, né? Então, cai a produção de melatonina, cai a necessidade de sono, cai uma série de coisas. Então, eu consigo hoje ficar acordado até 23 horas, 23h30, de boa. E posso assistir, às vezes, um filme que dure até meia-noite no final de semana. Mas se eu for me deitar depois da 1 hora da manhã, fica muito complicado. Porque, veja bem, eu deixo de dormir das 23h30 até a 1 da manhã. Então, isso daí está me roubando, né? 1 hora e meia de sono, às vezes 2 horas, quando eu vou me deitar 1 hora e 1 e meia da manhã. Mas igual eu vou acordar às 6, 6 e meia da manhã. Então, no outro dia, eu vivo o efeito de ter dormido menos. E eu experimento um desconforto físico, né? Por quê? Porque um dia apenas não vai mudar, né, aí o meu horário de produção hormonal. Então, isso pode interferir com a qualidade do meu trabalho. Aí, Débora, eu não mergulho, eu como mais chocolates, né?
e preciso tomar uma quantidade maior de café. Então, ao invés de tomar meia xícara, eu tomo a xícara cheia, né, quando eu me privo de sono. Gente, em outras palavras, a gente está usando drogas socialmente aceitas, né, para poder combater o efeito de, vamos dizer assim, uma indisciplina que a gente fez, que foi de não respeitar a nossa própria necessidade de sono. A Isabel, né, trabalhou aí com a especialização dela, lá com o MBA dela, com gestão de pessoas, e ela trabalhou exatamente com essa questão de ritmos, né? E a grande preocupação da Isabel foi saber se existem informações acessíveis para leigos, sabe, para a pessoa que tem uma empresa pequena, uma média empresa, ou até mesmo um grande empresário, em língua portuguesa, porque a nossa preocupação era com o Brasil, né? Se existiam informações em língua portuguesa acessíveis e confiáveis que podiam ser encontradas no Google, não no Google acadêmico, no Google comum. Então, ela analisou isso, né? Então, Isabel, a pergunta para você, há informações acessíveis em português, que era o que você tinha que responder, que um pequeno empresário ou um gestor de pessoas possa ler, se informar e buscar aplicar na organização do trabalho e na empresa dele, ou na empresa dele? Sim, essas informações são acessíveis. Aliás, no meu trabalho, eu procurei não colocar o Google acadêmico na pesquisa. Inclusive, fui indagada por isso, porque não o Google acadêmico, mas a questão é que se esse acesso é disponível para pessoas que estão fora da academia, que não têm esse convívio com esse tipo de informação, mas que quer saber um pouco mais e se isso está popular, né, no linguajar mais popular para ele. Então, se você fizer a pesquisa no Google, sim, você vai encontrar diversos trabalhos, inclusive até teses de mestrado, doutorado, falando sobre esse assunto e como, às vezes, aplicar isso também, né? Que tem os questionários também. Então, essa informação, ela está disponível e acessível à população, né? De uma forma geral. Então, para quem não tem esse conhecimento, nós concluímos que sim, e na língua portuguesa mesmo, né? Mas meu trabalho também foi muito mais além, também questionando se esse tipo de informação ele é aplicado, né, digamos assim, nas empresas, se elas aplicam, não. Apesar desse tipo de informação estar acessível à população, mas a gente vê que não há tanta busca, talvez por uma forma de desconhecimento. Até porque a cronobiologia, né, Marcília, ela é uma ciência muito nova. Ela vai se difundir mesmo na década de 80 do século passado, porém, ela ainda é uma informação nova e ainda muito pouco difundida dentro da academia, porque na minha pesquisa também eu fiz quem são as pessoas que fazem esse trabalho científico, né? Qual a categoria que mais difunde esse tipo de informação? E na minha pesquisa são os enfermeiros. Né, os enfermeiros, porque trabalham em turno, né, são os enfermeiros que distribuem, né, o trabalho em turno no hospital, então eles precisam desse conhecimento, para eles agrega muito, né, e então a maior parte dos artigos que a gente achava, que a gente encontrou falando sobre isso, era da área de enfermagem. E depois a gente tinha uma outra distribuição também, entre médicos, engenheiros também. Mas, por exemplo, a gente não encontrou nenhum falando, por exemplo, um administrador, né, um administrador de empresa, que também precisa desse conhecimento, às vezes, para aplicar isso na sua empresa. Né? Um professor também, um diretor de escola também, ele também precisa, porque a escola, às vezes, funciona os três turnos. Né? Então, qual é o professor que você vai escolher para dar aula no noturno? Né? O ideal seria que fosse um vespertino. Então, você precisa também ter esse conhecimento de cronobiologia para poder também aplicar na escola também. Enfim, a cronobiologia, ela traz esse conhecimento, ele é muito benéfico para a qualidade de vida e também para a qualidade do trabalho, porque à medida que você pode brincar com os cronotipos, brincar não, né? Você pode pegar esse cronotipo e aplicar
realmente no horário ideal daquela pessoa, no horário genético dela, que ela está... nasceu para aquilo, digamos assim, é muito mais favorável, né? Então, ele vai produzir muito mais e melhor, com muita qualidade. Eu vivo uma situação bem interessante, né? Porque eu trabalho, por exemplo, com o Robson, que é totalmente matutino, também acorda às 5h30, com o Marcelo Gaudioli, a gente tem projetos juntos que também acorda 5h30, Marcelo acorda 4h30, vamos fazer justiça, né? 4h30, e trabalho com o Reinaldo. Então, enquanto tem o Robson e o Marcelo, que super cedo já estão super plugados, tem o Reinaldo, que demora para plugar. Então, assim, uma das coisas que eu pedi para o Reinaldo, no período que eu estive ocupando uma chefia de setor, foi que ele trocasse o horário de trabalho, que não constasse mais no horário de trabalho dele, que ele começava às 7h45 da manhã. Porque ele realmente não chegava às 7h45 da manhã, mas ele também não saía por volta das 17. Então é muito comum, né, que o Reinaldo, que é um vespertino, prefira trabalhar à noite. E quando eu trabalhei com o Reinaldo pela primeira vez, a gente foi montar um grande evento lá na Feira do Produtor, eu quase morri de estresse, porque nós fomos todos de madrugada, a Débora deve lembrar disso, para montar o trabalho embaixo dos circos. Eram 4 circos, 3 dependia da parte científica, mais 1 era da parte artística, tinha que montar luz, montar tela, montar palco, montar um monte de coisa, isso caberia ao Reinaldo. E o dia inteiro a gente trabalhando e nada de Reinaldo, o circo inteiro parado. Quando foi lá pelas 19h30, tinha ido umas 4 horas da manhã, eu estava muito cansado, resolvi que ia para casa descansar um pouco, o Reinaldo estava chegando. Eu juro para vocês que naquele momento a minha vontade era matar o Reinaldo, né? Porque eu tinha certeza de que no dia seguinte a gente tinha que abrir o evento, e era no circo onde aconteceriam os espetáculos, a abertura, e que não teria nada montado, né? Aí no outro dia eu cheguei bem cedinho, cheguei tipo 6 da manhã. O Reinaldo estava dando o retoque final, né? Quando tem uma situação dessa que vai ter que fazer uma jornada longa, ele adora, ao invés de trabalhar durante o dia, trabalhar a noite inteira. Ele se sente muito mais produtivo, muito mais criativo, porque ele é um vespertino típico, né? E aí, Débora, contei essa história do Reinaldo, mas tem aqui uma fala da Fernanda, que talvez você pudesse responder para ela. Ela diz assim, mesmo quem troca a noite pelo dia, a produção da melatonina fica prejudicada? Eu estou entendendo o que ela está chamando de trocar a noite pelo dia, de repente uma pessoa que é definidamente vespertina, porque existem duas situações de trocar a noite pelo dia, né? Quando você tem um trabalho que é exclusivamente noturno, mas aí de repente você é matutino, intermediário, e existe a situação onde a pessoa é uma definidamente vespertina. Eu estou entendendo pela colocação dela que seria isso, definidamente vespertino. Mas talvez você pudesse falar das duas situações, o definidamente vespertino e um pobre matutino feito eu, se fizesse essa troca. Mas eu acredito que nos dois casos, trocar efetivamente noite pelo dia vai comprometer sim, né? Existe, claro que, um aspecto genético relacionado à produção de melatonina, né, que é a marcação temporal em nossos genes, né? O Marcílio comentou sobre isso. Então, assim, nós temos geneticamente determinado já a preparação para episódios que vão acontecer ciclicamente no mundo, né? Então, nós nos preparamos para dormir, né? E essa preparação ela não é 100% só pela melatonina. Né? Existem, inclusive, marcadores genéticos para isso. Porém, a melatonina tem um papel muito impactante. Mas esse papel muito impactante da melatonina, ele tem dependência da luz. Então, o Marcílio mostrou um gráfico ali da variação da melatonina ao longo das horas do dia, de acordo com o cronotipo. Então, isso, a produção de melatonina, tem diferenças de acordo com o cronotipo. Essa é a parte genética, que já
mesmo nos genes já tem essa marcação. Porém, a luz incidindo sobre os nossos olhos, ela vai inibir a melatonina de todos em qualquer horário, né? Inibir com um estímulo externo de fora para dentro. Então, vamos pensar nas condições de trocar a noite pelo dia. Se você troca a noite pelo dia, geograficamente falando, a noite do o período de claro, que tem luz para todos, né? Pelo período de escuro e vice-versa, você trabalha todas as noites e, então, tenta dormir todos os dias, existe prejuízo da melatonina? Existe. Por quê? Porque a produção de melatonina e outros hormônios acontece no período do escuro. Existe uma variação nos horários, mas não significa que o vespertino produza ao meio-dia. Então, existe prejuízo. Um outro aspecto é, o trabalhador durante a noite, ele estará trabalhando sob luz intensa. E durante o dia, ele tenta dormir no período da noite, mas a organização biológica com aquele escuro não são completamente compatíveis. Tem a variação dos outros hormônios, tem a variação da temperatura, tem ali um sono, mas não é completamente de qualidade. Né? O trabalhador noturno precisa dormir de dia? Precisa. Dormir de dia, no escuro, com temperatura controlada, para simular o melhor possível aquela noite. Será perfeito? Não. Terá prejuízos? Sim. Todos têm prejuízos iguais? Não. Os vespertinos têm menos prejuízos. Os matutinos têm mais prejuízos. Mas o nosso corpo, nossa mente, não foram feitos para rodar 24 horas, 7 dias por semana. Nós precisamos de descanso, mesmo com essas variações de horários. Né? Então, isso para o dia genérico ali, né? Bom, se o vespertino que gostaria de, então, ir dormir às 2, 3 da manhã e acordar às 10 da manhã todos os dias, se arrasta para trabalhar, né, das 7 da manhã até às 7 da noite, ele também, né, e consequentemente ele tem que dormir, tentar dormir mais cedo e precisa ser acordado mais cedo, ele tem também prejuízos, né? Porque ele tem prejuízos do seu lado biológico. É fácil? Não é fácil. É possível? Se for intermediariamente vespertino, ele consegue treinar ali o seu corpo, né? Com muita higiene do sono, com muita repetição, para minimizar os efeitos. Terá efeitos prejudiciais? Terá. Então, o que é melhor? Que o vespertino, se ele precisa arrastar as suas fases, que não seja para entrar às 7 da manhã. Ele não pode trabalhar das 3 da tarde às 3 da noite, mas ele precisa, se possível, trabalhar ali das 11 da manhã, das 10 da manhã, e não às 7, né? Para que ele possa minimizar um pouco ali os efeitos. Né? Passa por aí, Marcílio, o que você acha? A Débora, passa por aí. Algumas coisas que a gente pode considerar, por exemplo, na organização aí dos turnos de trabalho, né? Essa é uma coisa interessante, é que nós temos uma população de definidamente matutinos que ela é inferior a 15%. Em média, a gente tem aí 10% de população definidamente matutina, que é o meu caso, né? E eu trabalhei em um hospital, eu trabalhei na Beneficência Portuguesa de São Paulo. E eles, às vezes, me pediam para dobrar o plantão. E eu daí fazia plantão dobrado todo sábado e todo domingo, porque eu fazia o mestrado na época. Só que o meu dobrar o plantão era uma coisa bacana, porque a Beneficência Portuguesa tinha um horário, né, das 7 da manhã às 15, e o outro das 14 às 22. Então, o dobrar, para mim, era trabalhar das 7 às 22 dentro de uma unidade de terapia intensiva. Né? Então eu acabava fazendo 15 horas de trabalho no sábado, 15 horas no domingo. Eu dobrava um plantão, mas dentro das minhas, vamos dizer assim, dentro do meu horário de estar acordado. Então era uma relativa tranquilidade. Mas se me pedissem para fazer um plantão noturno, na maioria das vezes eu dizia não, porque o meu horário oficial, quando eu não estava fazendo plantão dobrado, era das 14 às 22.
E se eu fosse virar o plantão, eu teria que ir até às 7 da manhã do outro dia. E para mim era muito sofrido. Já o Douglas, que estudou comigo e que era vespertino, ele adorava trabalhar das 14 às 22 e quando o pessoal pedia para ele dobrar um plantão, ou seja, seguir até às 7 da manhã no próximo dia, ele topava na hora. Eu sempre dizia não. Agora, você quer ver o Douglas ficar arrepiado? Era quando o pessoal propunha para ele que ele fizesse um plantão dobrado começando às 7 da manhã. Ele achava muito sofrido levantar às 5h30, pegar o metrô e ir para a Beneficência Portuguesa para 7 horas da manhã estar trabalhando. Mas não se importava de trabalhar quando ele começou, no dia que ele começava às 14, se faltasse gente, e a Beneficência é um hospital enorme, né? Então, às vezes, precisava, né, de pessoas para dobrar plantão, de dobrar até às 7. Então, ele gostava de fazer o que eu não suportava. Então, em outras palavras, né, os gestores de pessoas, eles podem ficar atentos a isso. Então, se você vai selecionar trabalhadores noturnos, dê preferência para aquele plantão das 19 às 7 para pessoas que são vespertinas. E aí nós vamos encontrar vespertinos genéticos numa proporção em torno de 10% da população. É menos que 15%, na média 10%. Então, vai ter vespertino, vamos dizer assim, para abastecer todos os plantões noturnos? Não. Ah, então eu vou precisar recorrer a um outro cronotipo. Então, o próximo que se adapta, que sofre um pouco menos com o trabalho noturno, é o intermediário. Então, a pessoa intermediária tem um ritmo mais plástico, mais dinâmico, mais flexível. Então, o ideal seria que essas pessoas agora fossem colaborar com esse plantão noturno, com esse trabalho noturno. E quem é o último grupo para o trabalho noturno? Os definidamente matutinos. Não é? Por quê? Porque é insuportável para o definidamente matutino trabalhar no período noturno. É muito, muito sofrido. Agora, o inverso também é verdadeiro. Você tem uma empresa que o trabalho começa, e pasme, Débora, tem empresa que o trabalho começa às 5 da manhã, aqui na nossa região. Eu não sei por que fazer um horário tão ruim. Ruim para todo mundo, né? Começar às 5 da manhã. Porque a pessoa que vai começar no trabalho às 5 da manhã, ela vai ter que acordar, sei lá, 3h30, 4 horas, dependendo da distância que ela mora da empresa. E 4 horas é cedo demais até para mim. Mata a minha última hora de sono REM para eu acordar lindo, bem-humorado, sorridente, né? Então, mas de qualquer maneira, quem é a pior pessoa para colocar num turno que começa às 6 horas da manhã ou às 7 horas da manhã? Os vespertinos. E por que colocá-los de manhã, se eles representam menos de 10% da população, né? Então, a própria pessoa, quando se autoconhece, sabe o cronotipo, ela deve evitar o emprego, né? Onde ela começa, teria que começar muito cedo, a não ser que ela esteja muito necessitada e seja por um tempo curto. E da mesma maneira, os definidamente matutinos não devem aceitar trabalhos noturnos, porque os prejuízos à saúde vão ser muito grandes, não vai valer a pena. Né? Então, tinha gente que falava assim, mas deu adicional noturno. Gente, sinto muito, para mim, nenhum adicional noturno pagava o meu desespero de sono das 2, 3 horas da manhã. Nada pagava, Débora. Podia colocar 100% adicional noturno que eu ia querer continuar trabalhando ou das 7 às 15 ou das 14 às 22 no período que eu trabalhava em hospital. Então, qual é o turno mais prejudicial de trabalho? O turno mais prejudicial é o turno... Dá para me ouvir, tá? O meu estava desligado o tempo todo? Não, ouvi, Marcílio. O turno mais prejudicial é o turno inadequado ao ritmo próprio, né? Segundo, pior do que isso, é o turno rotativo. Qual é o pior horário de trabalho? É o turno rotativo. Por quê? Porque aí, quando você está tentando se adequar, tentando se adaptar, formando uma rotina, você roda. O que é o turno rotativo? Tem empresas que fazem turnos que rodam. Então, na primeira semana do mês, está 7 a 1. Na segunda semana do mês, está 1 a 7, das 13 às 19.
na outra semana à noite. É como se fosse uma forma de democratizar e partilhar as dificuldades dos diferentes turnos. Aqui não é uma questão de democracia, aqui é uma questão de biologia, né, Marcílio? Então, esse é o pior dos turnos. Agora está desligado, Marcílio. Eu falei que isso é terrível, porque o organismo entra em desordem temporal interna. Então, vamos imaginar a minha situação, um matutino típico, né? E que eu só consiga um emprego das 19 às 7. Ok, mas se o meu emprego for das 19 às 7, num sistema de 12 por 36, ou vamos pegar o plantão da Beneficência Portuguesa, das 22 às 7, porque quem trabalhava na Beneficência Portuguesa tinha um plantão das 22 às 7. E aí eu, matutinozinho da Silva, não peguei o plantão das 7 às 15 e vou trabalhar ou das 14 às 22, que os dois seriam bons para mim, mas tive, a minha única opção foi o plantão das 22 às 7 da manhã. O que, que tinha de bom da Beneficência Portuguesa, até para um matutino como eu? É que era fixo. Então, a partir do momento que eu, matutino, que não suporto trabalho noturno, tivesse que trabalhar todas as noites, né, das 22 às 7, eu teria que fazer uma inversão de ritmo biológico por um mecanismo chamado arrastamento. Então, veja bem, o que, que ia acontecer? Como eu sei que das 22 às 7 eu iria trabalhar, eu já estou plenamente ciente que eu não vou dormir nesse horário. Então, eu ia procurar descansar no dia anterior, tentar tirar uma soneca enquanto não chegava às 22 horas, para poder tentar dar conta das 22 às 7, como eu fazia quando eu supervisionava um plantão por mês na Santa Casa de São Paulo. Ok, mas só que veja bem, como eu teria que trabalhar todos os dias das 22 às 7, eu iria escolher o meu horário de dormir. Provavelmente, Débora, eu iria dormir por volta de 10 da manhã, né? Então, veja bem, chegaria em casa às 7 horas da manhã, né? Sairia do trabalho às 7, chegaria em casa às 8, aí faria uma refeição, que não é um café da manhã, é um jantar. Jantaria por volta das 8 horas da manhã, daria um tempo, faria algum serviço, estudaria alguma coisa enquanto faz uma digestão, e lá pelas 10 horas da noite, 11 horas, 10, 11 horas da manhã, eu iria tentar dormir, né? Se a minha condição financeira permitisse ter um ar-condicionado, eu então conseguiria baixar a temperatura para que no meu quarto simulasse uma noite. Eu poderia colocar blackout nas janelas, fechar tudo para não entrar nenhuma claridade e não prejudicar a minha produção de melatonina. E a família precisa estar muito bem orientada que eu já jantei às 8 da manhã enquanto eles tomavam café da manhã. E que, portanto, ao meio-dia, quando eu mal tiver começado a dormir, né, tiver no meu sono profundo tentando reparar minhas células, que não vão lá bater na porta e me acordar para almoçar. Porque agora meu ciclo teria que ser invertido. Então, veja bem, dormiria aí das 10 até as 18, às 18 acordaria, às 19, enquanto a família jantasse, eu tomaria o meu café da manhã, né? E quando chegasse lá no hospital, por volta de meia-noite, a Beneficência Portuguesa oferecia isso, eu jantaria, eu almoçaria, né? O meu almoço seria por volta da meia-noite. Bom, na primeira semana seria muito difícil dormir, porque eu estaria puxando o meu ritmo de sono e alterando o meu ritmo de produção de hormônios. Eu teria que estar invertendo a minha produção hormonal. A minha temperatura corporal, primeiro eu começaria a dormir, mas os hormônios ainda não teriam sido arrastados, e a temperatura corporal também não. Mas após uma semana, 10 dias, eu conseguiria inverter a produção da melatonina, conseguiria inverter os horários que a temperatura corporal é mais alta, etc. E depois de uns 15 dias, por aí, também acertaria os ponteiros da excreção de potássio. E com isso eu teria uma inversão total do meu ciclo, que de preferência eu deveria manter, inclusive aos finais de semana. Um dos grandes problemas nesse esquema de inversão total é a perda do convívio familiar. Isso pode ser altamente deprimente para a pessoa.
porque a família seguiu num ritmo, você em outro. Então, os tempos de encontro seria quando a família toma o café da manhã e que eu almoço com eles. Quando a família janta e que eu tomo o café da manhã, né? Mas seria uma situação possível de acontecer. E com isso, esse turno me prejudicaria menos. E nos dias de folga, né, eu poderia fazer o quê? Eu poderia dormir um pouco mais tarde. Por exemplo, eu poderia dormir 1 hora da tarde, depois do almoço da família, né? E com isso ter uma convivência maior com os meus familiares. Essa seria a situação ideal. O problema é que daí tem toda uma questão cultural, porque quando uma pessoa trabalha em turno invertido, a família muitas vezes acha que às 3 horas da tarde ela deveria ir ao banco pagar a conta de luz, ir no supermercado. Ah, chegou fulano aqui em casa, acorda aí, vem ver. Não, não pode. Ninguém acorda ninguém às 3 horas da manhã para ver o fulano, o vizinho que veio em casa, não é? Ou pede para a pessoa que trabalhou o dia inteiro ir ao supermercado às 3 da manhã, chacoalha para ir ao supermercado. Então, é preciso aprender a respeitar quando há essa inversão. Mas há um arrastamento, né? Trabalhando das 14 às 22, Débora, eu até devo conversar para você que daí eu levantava às 7h30, né? Por quê? Porque como eu chegava em casa às 23, tal, até abaixar a poeira e dormir, eu levantava um pouquinho mais tarde, né? Porque esse era o meu horário oficial do trabalho, 14 às 22. Agora, quando faz o rodízio, a pessoa, por exemplo, trabalhou das 7 às 13, aí ela está adaptando todo o organismo para acordar às 6. Aí muda para as 13 às 19, já é uma outra rotina. Aí passa para das 19 às 7 da manhã, porque normalmente o pessoal, o plantão da noite, o pessoal tende a fazer um concentrado de 12 horas. Alguns hospitais fazem com uma beneficência, né? Fixo e com menos de 12 horas. Mas a maioria é assim. Então, o que vai acontecer? As pessoas vão realmente viver em desordem temporal, porque ela começa a arrastar o ritmo para um turno, quando ela está quase chegando lá, troca de turno. E essas desordens temporais abrem as portas para as cronopatologias, para adoecimento físico e mental. Acho que isso responde, inclusive, a pergunta do Ulisses, né, que ele pede até uma dica para ele ter uma noite melhor de sono, de descanso. Deixa só o seu áudio aqui. E quando uma noite se trabalha e na noite seguinte não. Então, Ulisses, o certo seria que você mantivesse a rotina, né? A mesma rotina da noite que você está trabalhando, da que você não está. Mas é claro que isso também tem diversos fatores, né? Como o Marcílio mencionou, a família precisa entender que você tem agora uma outra rotina de vida e de sono. Literalmente, você troca o dia pela noite. E, então, assim, se você trabalha, como ele citou aqui, de 12 a 36 horas, então, ou seja, um dia ele trabalha, outro dia não. Então, que você mantivesse essa mesma rotina todos os dias, que daí o teu organismo sofre menos, porque se você vai dormir uma hora em um dia, vamos supor, às 8 horas da manhã, mas no outro dia você vai tentar dormir às 10 horas da noite, faz uma bagunça no teu organismo e ele não consegue se adaptar a isso, e aí você vai ter um sofrimento maior. Acredito também que a Débora possa dar mais dicas também de como ter essa limpeza, né, o Débora, antes de dormir também, né, para a pessoa conseguir se adaptar e ter aquele horário certinho para dormir, fazer essa limpeza, né? Não tomar café, não assistir coisas muito pesadas antes de dormir, inclusive no fim de semana. Pois é, a história do fim de semana é um desafio, né? Porque é a mesma coisa do trabalho, né? Se a gente arrasta durante a semana toda, treina, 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 e depois final de semana relaxa, né? Existem alguns conceitos equivocados que levam a isso também, Isabel, porque assim, algumas pessoas falam assim, eu vou tirar o atraso, tô com sono atrasado, ou então eu vou prevenir o que vem pela frente. Não tem, isso não existe, isso é fake news. A gente não tira nem atraso, nem previne o que vem pela frente. A gente não tem memória de sono, a gente não tem um lugar que a gente guarda horas de sono, né, assim como poupança, né? Então, não funciona assim.
É claro que se a gente está mais cansado, a gente precisa de mais sono. Mas se você está privado de sono a semana inteira e no final de semana você quer descontar como se fosse para repor o sono que faltou, o serviço que a gente está fazendo está errado. É o oposto, a gente está desincronizando, desorganizando o que estava organizado. É a mesma coisa assim, de você falar assim, bom, eu fiz dieta a semana inteira, comi só salada a semana inteira, final de semana eu só vou comer chocolate. Nem sentido, né? É porque você vai mudar, alterar ali o seu intestino, os seus funcionamentos, né, normais do corpo, e não vai ter resultado de dieta com esse dia do lixo, alguma coisa parecida que alguns consideram, né? Nós falamos aqui em mudança de hábito, e hábito precisa persistir, essa é a questão, né? Então, fiquem atentos, é cruel eu falar isso, né? Ai, mas professora, eu levanto todo dia 7 da manhã para trabalhar, domingo vou levantar 7, tudo bem, levanta às 8, né? Mas o ideal é que a gente mantenha os ritmos. O Débora, a Ângela Oliveira, ela diz assim, ó, troquei meu filho de período escolar, porque ele não funcionava de manhã. Agora, ele é outra criança e gosta de estudar. Então, Débora, eu acho que você poderia comentar com as pessoas as relações que tem a qualidade de sono com o processo de aprendizagem e com o desempenho, o bom desempenho no trabalho. Então, o nosso sono, ele nos prepara para o raciocínio, né? Então, eu comentei há pouco, quero reforçar aqui. Fazer alguma coisa com sono nos traz erros. Eu vou falar para vocês assim, pensa bem. Você queria ser operado por uma equipe de médicos, anestesistas, enfermeiro, o cirurgião, privado de sono, o cara que ficou de plantão 3 dias e 3 noites sem parar, independente do ritmo biológico dele? Você não queria. Esses dias eu fui colocar, a gente estava em outro lugar e viajamos para outra cidade que a tensão era 220 na energia elétrica. É claro que eu levei a cafeteira elétrica, né? Aí cheguei lá, coloquei a cafeteira elétrica de 110, 220, saiu fogo, fumaça, né? Mas depois, graças a Deus, o Marco arrumou ela, mas enfim. Errou, eu errei, era de manhã, eu estava lá toda sem atenção. Aí eu fiquei falando ainda para a minha família assim, já pensou se fosse respirador na UTI? Que eu ligasse no lugar errado? É um erro. Então, você quer ser atendido por uma pessoa privada de sono? Você não quer, ela vai errar. E por que é que para dar aula pode, para estudar pode, para limpar a casa pode, para fazer compra pode, para fazer a conta pode, para fazer o trabalho do serviço público pode, para fazer a execução da obra civil pode? Não pode, não é para errar, né? Então, o nosso bom trabalho, seja em qualidade ou em quantidade, é feito com foco e atenção. Foco e atenção precisam de sono. Então, o privado de sono precisa dormir, né? Para que a gente tenha vigília acordado para ter aula. Tem dia, o Marcelo já falou isso outras vezes, eu não sei se falou hoje, mas tem dia que na sala de aula a nossa vontade é tirar o aluno e pôr ele na cama para dormir em algum lugar, porque ele não está aprendendo nada, né? E está ali ainda sofrendo, dormindo na carteira dura. Então, a qualidade, isso é uma questão de cidadania, né? Não ter que retrabalhar, não ter que fazer duas vezes. Quando a gente faz mal feito, a gente erra, estraga o equipamento, faz duas vezes, manda para a pessoa errada. Todos nós cometemos erros, mas piores quando estamos dormindo. Existem pessoas que estudam e calculam o prejuízo dos acidentes de privados de sono. Gente, para começar em Chernobyl, né? Existe até um documentário sobre grandes erros da humanidade por privação de sono. Então, acidentes de carro, acidentes de trem, acidentes de avião, erros humanos em privação de sono. Então, a gente precisa também ter esse lado de responsabilidade com o nosso trabalho, né? Fui cruel agora, Marcílio. Se eu dou aula à noite, eu estou no piloto automático. Depois das 9 da noite, eu já não sei o que eu estou falando. Então, eu troco o nome dos órgãos, troco a rota de passagem dos alimentos. Não posso.
Não posso. Se eu tivesse que trabalhar no hospital como farmacêutica, à noite eu dava o remédio errado. Então, assim, a gente precisa... Ou eu estaria nadando no balde de café, né? Então, a gente precisa se conscientizar dessa necessidade também. Na verdade, você não foi cruel, não. A gente vive numa sociedade hoje, por causa das mídias sociais, né? Isso está super comprovado, que a gente está correndo o risco de generalizar a infelicidade. Por quê? Porque a felicidade é falsa, né? Ah, para aí, vamos fazer a foto para o Facebook. Né? Então, é um sorriso fabricado, mas uma sociedade onde o pai, a mãe, os filhos, os vizinhos, os amigos, os colegas de trabalho, todos estão privados de sono, né? Porque o tempo dedicado às redes sociais tem sido muito grande. Isso tem levado a uma piora das relações, das dinâmicas familiares. As famílias praticamente não conversam mais, né? Mas também as famílias não dormem mais o quanto elas precisam dormir. Por isso elas não se reequilibram afetivamente o quanto elas precisariam se reequilibrar. E por isso elas dão coice uma nas outras, são grosseiras, fecham a cara, não conversam, né? Conversa muito no Facebook, conversa muito no Insta, conversa muito nas diferentes mídias sociais, mas não conversa pessoalmente, né? Não no olho no olho. E aí o importante é estar feliz e bonito nas mídias sociais. Bom, isso tem gerado, vamos dizer assim, uma perspectiva que a sociedade do conhecimento do século XXI, ao invés de trazer a felicidade para todos, ela traga a infelicidade para a maioria das pessoas. Está generalizando, né? E está generalizando porque as pessoas estão se escravizando às redes sociais. E aí a pessoa ela atribui o cansaço dela não ao tempo excessivo que ela passou na rede social. Ela atribui a irritação dela não ao tempo excessivo que ela ficou dando likes, curtindo e postando coisas, e sim ao trabalho dela, onde ela ganha o pão e o dinheiro de comprar os equipamentos que ela usa para estar nas redes sociais. Ela atribui o mau humor à família que convive com ela, né? Mas que na foto sai bonitinha. Na hora de fazer a foto, todo mundo sorri. Após a foto, volta a quebrar o pau, né? Então, assim, a gente tem que tomar muito cuidado para que o século XXI não seja o século da infelicidade em casa, na escola, no trabalho, em função da nossa privação de sono. Né? Por quê? Porque a reequilibração afetiva, olha o nome, né? Que é a função da segunda metade da noite de sono, a reequilibração afetiva precisa que você durma de acordo com a sua necessidade de pequeno, médio ou grande dormidor, de criança, adolescente ou adulto. Isso precisa ser respeitado. É um dos primeiros passos para ser feliz, né? A Organização Mundial da Saúde diz que tem três coisas fundamentais para uma pessoa ser feliz, né? A pessoa tem que ter sono de qualidade sem auxílio de remédios, né? A pessoa precisa ter trânsito intestinal normal sem a utilização de medicamentos e deve ter um bom apetite. Então, quem tem um bom apetite, né? Tem um bom trânsito intestinal, né? E dorme sono de qualidade sem auxílio de remédios, mesmo que não saiba, é feliz. Porque tudo que interfere com a tua felicidade prejudica o teu sono, prejudica o seu apetite, ou te dá diarreia também, ou trava o seu intestino e você fica ressecado. Viu, gente? Precisa de pouca coisa, poucos sinais de felicidade. Então, mas não dá para ser feliz com sono. Não dá para ser feliz com sono. E não dá para ser bonito com sono também. Né? A gente precisa de sono de qualidade para que a gente tenha a renovação das células. Então, para que a gente. O Marcelo falou que a Isabel saiu levantando esse horário, gastou tempo em maquiagem e tal, porque ela privou de sono. Normalmente, se a gente acordar na hora certa, nem precisa, né, Isabel? Não precisa, Débora. Eu queria fazer aqui umas perguntas do chat. Vou ver se eu uno aqui, porque são bastante perguntas. Antes tá? Das perguntas, a lista de presença. Ah, tá. A gente vai soltar agora a lista de presença, então fique bem atentos, tá? Que a Natália vai soltar a lista de presença.
A Márcia Vicentinho, ela pergunta, por que existem pessoas que sentem dor de cabeça por dormir muito, outras que sentem dor de cabeça por dormir pouco? E ela ainda pergunta, né? Quando durmo bastante, me sinto mais cansada. Por que isso? E a Amanda também faz uma pergunta parecida também. Ela diz que quando ela cochila à tarde, ela sente dor de cabeça. E ela queria saber também por que disso. Eu vou começar, daí depois o Marcílio termina a comentar isso. Gente, eu vou dar uma notícia boa, tá? Cérebro não dói, então teu cérebro não está doendo, né? Porém, dói vasos, dói meninges e dói músculos, né? Então, para falar de dor de cabeça, é preciso a gente pensar que existem mais de um tipo de dor de cabeça. Essencialmente, dois grupos. Um grupo que é a cefaleia e outro grupo que é a enxaqueca. Vamos dizer assim, cefaleia dói fora da cabeça, enxaqueca dói dentro da cabeça. Cefaleia, essencialmente, é causada por dores musculares e compressão de nervos pelos músculos. São as principais causas de dor de cabeça no mundo. São as dores de cabeça causadas por cefaleias tensionais. Veja, eu não quero minimizar a sua dor, porque dói de verdade, cefaleia tensional dói. Né? Não estou querendo dizer que falar que não é o cérebro que está doendo é tornar você fresca. Não, a dor é real. Mas a dor é muscular. Então, você já comeu carne de pescoço, de frango? Marcílio gosta dessas coisas estranhas. Não é? E aí, você gosta também, Isabel? Carne de pescoço de frango não é assim, cheia de ossinho e umas carnicas miudinhas assim no meio? Eu acho que não compensa a gente comer aquilo, não. Entendeu? Porque é muito trabalho para pouca carne, mas enfim. O nosso pescoço tem aquela lógica. Muitos ossinhos e órgãozinhos com muitos músculos. Né? Se a gente fizer a prova de anatomia de músculo do pescoço, é o caos, porque são muitos músculos miudinhos, assim. E muitos são cruzados uns com os outros. Isso faz com que, quando a gente tem tensão muscular, olha aqui para mim agora, ó. Você agora olha para você. E eu vou dizer para você, ombro não é brinco, tá? Ombro não é brinco. Você tem pescoço, recupera o seu pescoço, você tem pescoço. Na tensão do dia a dia, ó, a gente vai perdendo pescoço e ganhando brinco de ombro, né? Isso tudo faz com que essa região lateral e posterior seja extremamente tensionada, sobrecarregada, você está contraindo o tempo inteiro, estou assim. Isso caracteriza músculos que ficam com aqueles caroços, que seriam pontos gatilho, áreas que são super contraídas, que é o que a gente tenta liberar numa massagem, né, no shiatsu, enfim. Ou quando você toma um medicamento relaxante muscular, por ação de medicamento, forçar o músculo a relaxar. Então, quando o músculo contrai, ele dói. Essa hipercontração dói. Para piorar, no nosso pescoço, toda a inervação da cabeça externa, da parte externa da cabeça, do couro cabeludo, dos músculos que são, né, 17 pares de músculos na face, fora os músculos que estão aqui na cabeça, na parte do pescoço, existem nervos que chegam ali. E esses nervos são comprimidos. Imagina que você tem um buraquinho para passar um nervinho, esse buraquinho é feito, né, ali pelo encontro de dois músculos, os músculos estão contraídos, o buraquinho ficou menor, o nervo está apertado. E isso causa dor, dor real, dor verdadeira, dor de cefaleia. Bom, então o problema da tua dor de cabeça, que está doendo, são os nervos e os músculos. Nervos não estão doendo eles, estão comprimidos pelo músculo. O problema, então, são os músculos. Vamos resolver problema de músculo. Problema de músculo a gente resolve com relaxamento do músculo. Como? Postura, alongamento, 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 garantia de postura, cadeira adequada, posição adequada, postura adequada, roupa adequada, tudo adequado. E
também posicionamento de boca adequado, tem pessoas que têm, às vezes, apertamento na boca, posicionamento de dentes incorretos, tudo isso altera a dinâmica muscular. Também, na hora de dormir, você dorme com travesseiro muito alto, travesseiro muito baixo, posicionado mal, você faz uma posição maluca para assistir TV, torce tudo sim, né? Aí os seus músculos vão se contraindo. Então, não tem como ter cura da dor de cabeça tensional se não tivermos a melhora da estrutura muscular. Mas nós também descarregamos as nossas tensões diárias e emoções diárias nos músculos. Então, por isso que às vezes o tratamento da dor de cabeça causada pela cefaleia tensional passa pelo psiquiatra, passa pelo psicólogo, passa pela yoga, pelo alongamento, pelo controle. Né? Controle não é uma boa palavra. Pela gestão das nossas emoções e reconhecimento delas. Né? Então, perceber-se, mais uma vez, perceber-se a sua postura, lembrar que você tem pescoço, lembrar que o brinco não é feito de ombro, lembrar que você tem que ter postura, fortalecimento de músculo para aguentar essa postura, isso tudo vai aliviar. Alongamentos a cada 2 horas de trabalho, alongamentos e fortalecimento, enfim, atividade física, melhora dessa qualidade, né? Visitas periódicas ao dentista, massagem, bolsinha de água quente, tudo que vai ajudar o relaxamento do seu músculo, vai ajudar na melhora da dor de cabeça. Dormiu pouco, tá mais tenso que o normal. Dormiu mal, tá mais tenso que o normal. Dormiu muito, talvez ainda mais numa posição inadequada, torceu tudo ali na cama, levanta pior do que acordou, né? Então, tudo isso podem ser sinais. Dor de cabeça também pode ser sinal de depressão, né, de outras alterações, inclusive metabólicas, que fazem com que essa estrutura muscular e nervosa fique toda alterada. Então, dor de cefaleia, melhora com relaxante muscular, melhora com postura, com alongamento, melhora com relaxamento, é porque está doendo por fora. Dor de cabeça de enxaqueca. Enxaqueca é quando os vasos sanguíneos lá do cérebro, eles pulsam diferentes, alteram a circulação sanguínea no cérebro. A enxaqueca, ela é marcada por ser, antes da dor, ser evidente uma aura. Aura é uma alteração nos sentidos que tem antes da dor. Então, quem é enxaquecoso sabe o que eu estou falando. Antes de ter a dor, tem uma mudança visual. Vê cores, vê distorcido, vê brilhos, vê arco-íris, vê pontos focais, vê escuro. Alterações visuais são as mais frequentes. Isso se chama aura. Você não está ficando louco. Você começa, de repente, você acha que está ficando cego. Teu olho está desfocando. Aura. Mas também existem auras de olfato, auras de audição, você começa a ter cheiros esquisitos, sem ter nada externo, só você sente. Isso tudo pode ser sinal de que lá vem a enxaqueca. Os medicamentos anti-enxaquecosos têm outra lógica, e eles devem ser tomados na hora da aura. Ainda é um desafio para a neurociência, para a neurologia, saber o que causa a enxaqueca. Existem descrições de tentativas há séculos. Mas então, não sabemos a cura da enxaqueca. Mas você precisa saber o que deflagra a enxaqueca em você. Geralmente é o estresse, a variação hormonal e a comida e privação de sono. Enxaquecoso privado de sono terá crise de enxaqueca. Enxaquecoso que entrou na pizza, o queijo geralmente deflagra enxaqueca. Enxaquecoso nadou na piscina de chocolate, enxaqueca pelo chocolate. Gordura, fritura, variações hormonais. E aí a gente precisa, então, ir à prevenção disso, ao combate disso, de acordo com a sua fase de vida, realmente. Né? Eu, graças a Deus, Marcílio, não tenho dor, minha cabeça não dói. Eu não tenho nem cefaleia, eu tenho dor muscular. Mas eu também tenho dor no pescoço, mas não tenho dor na cabeça. Nem cefaleia, nem enxaqueca.
as raras vezes que eu tenho, pode preocupar, porque é porque a coisa ficou muito feia para eu realmente chegar a ter dor de cabeça. Mas tem gente que sofre muito, né, com isso. Eu tenho dor de cabeça, Débora, né? E assim, eu tenho aura, né? Porque normalmente quando vai doer, né? Eu sinto uma redução da visão. Eu fico mais ceguetinha. Né? Então, assim, o óculos parece que não está funcionando direito. E aí, na sequência, dói. E dói forte, bem forte mesmo, né? Aí, a clássica Doralgina é o que resolve para mim, né? Então, às vezes, eu fico meio resistente. Sabe aquela bobeira de ir lá tomar medicação? E não adianta eu fugir, porque ela vai melhorar na hora que eu tomar a Doralgina. Tenho muita tensão muscular, até porque eu tenho problemas na coluna cervical e na parte alta da torácica, né? Eu tenho escoliose consolidada desde os 25 anos, agora eu tenho pensamento de nervo, que às vezes precisa tomar aí até morfina, né? Você sabe disso. Mas, assim, essa dor compressiva do músculo, geralmente ela não me causa dor de cabeça, né? Porque eu não tenho cefaleia do tipo tensional. Por mais que esteja tensa a musculatura, não dói a cabeça, né? Aí, às vezes, precisa fazer uma massagem no músculo. Normalmente, quando eu estou tendo muita tensão muscular, eu faço atividade física, né? Eu faço umas atividades para musculatura eretora de coluna, alongamento, etc. A Isabel, às vezes, bota uma bolsinha mágica, que agora, né, Débora, não é mais bolsa de água quente, é chique, né? Tem aquela bolsa que você aquece no micro-ondas, né? E bota, então isso relaxa a musculatura e fica legal. Agora, quando vem a dor de cabeça de enxaqueca, aí realmente eu preciso de medicação. Agora, uma coisa assim, dessa questão das dores de cabeça, existe uma revista, revista tem mais de 50 anos, uma revista internacional, que ela se chama Headache. Ela só publica trabalhos sobre dor de cabeça, né? E eu fiz parte de um grupo de pesquisa da Universidade de São Paulo, que a gente se dedicava a estudar dor de cabeça, né? Dor de cabeça de origem compressiva, dor de cabeça, por exemplo, de origem hepática, né? Que são as famosas migraines, né? E as migraines, né? No sentido da palavra migração mesmo, é alguma coisa que está acontecendo. A dor da ressaca, né, Marcília? É a dor da ressaca, é uma dor metabólica, dor de ressaca, é diferente, né? A origem é hepática, então quando você tem a dor de cabeça por causa do vinho, da cerveja, do queijo que você mencionou, né? Tudo isso pode ter uma estreita relação com o metabolismo hepático, o que está sendo absorvido pelo intestino e que o fígado está deixando seguir em frente. Porque o fígado é uma barreira que geralmente não deixa seguir em frente coisas que possam fazer mal ao organismo como um todo. Mas o fígado não é mágico, né? Então, por exemplo, ele está pronto para determinada quantidade de álcool, se você tomar um copo de cerveja, o fígado segurar esse álcool e não deixar ele chegar até seu cérebro. Mas aí você quer sentir a sensação de embriaguez e toma uma garrafa inteira, duas, três, uma dúzia, e o álcool etílico, ele é tóxico para o sistema nervoso, né? É tóxico para o fígado e é tóxico para o sistema nervoso. O fígado tenta reter ao máximo, o que segue em frente vai causar sintomas, lá na, né, primeiro deles é o sintoma da embriaguez. Agora, o segundo, né, o que vem na sequência depois, resultado das alterações hepáticas que ele provocou mesmo de forma aguda, pode ser uma baita de uma dor de cabeça de origem hepática, uma migraine, né? Aquele queijo que o seu organismo não digere muito bem, não aceita muito bem, e você foi na pizzaria, no rodízio, fala, bom, já que eu paguei, né, tô pagando, vou comer duas pizzas, né? E aí te dá uma espécie de ressaca, né? Então, há muitas causas aí para dor de cabeça. Agora, com certeza, não dormir adequadamente, né? Te leva no outro dia a estar mais tenso, mais irritado, ficar com a musculatura muito mais contraída e já é um gatilho para você ter uma cefaleia de origem tensional, né? Então, sono é tudo de bom. Tinha um comentário, eu me esqueci o nome da pessoa, que ela dorme com um ponto de luz no quarto. Será que isso pode prejudicar? Débora, será que um ponto de luz no quarto pode prejudicar o sono? Hã? Com certeza, né? A luz no quarto, ela é um problema. Existem alguns estudiosos que estudam as pequenas incidências de luz no comprometimento da,
da eliminação, produção e liberação de melatonina, né? Isso é um problema. É, nossos olhos detectam essas variações, né? É, e existe também pesquisadores que estudam os ruídos, chamados de ruídos brancos, né? Que a gente nem é capaz, às vezes, de perceber, porque já se acostumou a eles, que são aqueles ruídos de rua, de ar-condicionado, de barulhos constantes, que também comprometem as fases do sono. Então, se possível, quanto mais escuro, melhor. Né? Eu me adaptei ao tampão do olho, apesar de não ter um quarto muito claro, mas com as pequenas variações de luminosidade, o tampão do olho me dá essa sensação melhor de escuro. Né? Então, fica aí a dica para que a gente procure sempre o mais escuro possível, né, ali no nosso ambiente do quarto. Sem deixar a luz do corredor, sem deixar a luz do poste, né, da rua. Às vezes a gente precisa de um blackout para garantir a melhora do sono. Débora, vocês são o meu depoimento. Lá no passado, né, você sabe que eu comecei a estudar cronobiologia muito cedo, né? No mestrado eu tinha 24 anos, né? Tudo bem que eu sei que você com 24 anos já era mestre, né? Você sempre foi mais apressadinha do que eu. Mas eu estava no mestrado com 24 anos. E quando se cogitava essa coisa de um pontinho luminoso prejudicar a qualidade do sono, depois, há 10 anos atrás, isso foi intensificando, né? Eu achava tudo isso uma besteira, né? E eu tenho ar-condicionado no meu quarto há muitos anos. E eu tenho ar-condicionado daquele modelo, entre aspas, silencioso. E a luz, o pontinho de luminoso do ar-condicionado e o barulho do ar-condicionado não me incomodava. E agora, né, não li nenhum estudo, nem fiz nenhum estudo, mas eu acredito, Débora, que essa sensibilidade tem tudo a ver com a quantidade de melatonina que a gente produz. Porque quando a gente é mais jovem, a gente produz muito mais melatonina. Agora eu estou muito perto dos 60, então eu estou lá embaixo, chegando lá no ponto de baixa da curva. Débora, é incrível o quanto aquele pontinho luminoso do ar-condicionado agora parece um holofote para mim, quando o ar-condicionado está ligado no quarto. E o barulho do ar-condicionado, do mesmo aparelho que nunca me incomodou, incomoda muito. Então, por exemplo, de ontem para hoje, né? Eu tive um dia muito agitado, muito, muito serviço. Já cantei a pedra, vai ser difícil dormir. Ontem eu trabalhei o dia inteiro em espanhol, com o povo de Honduras, produzindo um material com o Marciano para uma palestra de quinta-feira e tal. Então, primeiro que eu fui dormir com o botãozinho mudado para o espanhol. Então, eu só conseguia pensar em espanhol, eu não pensava em português. E ficava reverberando uma série daquelas coisas, né, que eu preparei de materiais durante o dia. Mas eu liguei o ar-condicionado, porque eu sou super calorento, e a Lola, né, pessoa super importante da casa também, é muito calorenta. Então, a Isabel fica coberta de cobertor, e eu e a Lola, né, a Lola de língua de fora, eu me abanando de calor. Então, liguei o ar-condicionado. Mas depois que o quarto refrescou, a opção para ter chance de dormir, desligar o ar. Porque a luz, aquela luzinha que ele emite, e o barulho me impede de dormir. E isso tem sido muito frequente, de eu ter que desligar o ar-condicionado, caso contrário eu não durmo. Né? Agora eu preciso tomar vergonha, providenciar alguma coisa para tapar aquela luzinha, né? Já para reduzir. Mas eu juro para você que ela, hoje, para os meus olhos, ela é quase um holofote no meu horário de dormir. Sim, a quantidade de melatonina altera, né, a profundidade do sono. Então, é uma fita isolante na luzinha, né? Os aparelhos mais antigos tinham o número da temperatura, hoje já não tem mais. Tudo isso faz diferença, sim. Né? A gente tem que realmente, assim como a temperatura, né? Tem uma pergunta aqui do chat também. A Maria Rosalina está perguntando se a tireoide tem a ver com sono. Tem a ver com sono, totalmente, né? Todos nós temos uma glândula, a glândula tireoide, mas alguns têm ela alterada na sua função, produzindo muito hormônio ou pouco hormônio. E aí isso faz com que a gente tenha também alterações no metabolismo, consequentemente no sono. É preciso a gente perceber, talvez até fazer o exame, né, para ver se está, talvez, produzindo muito ou menos, muito mais ou muito menos. Se a nossa tireoide está funcionando além da conta,
produzindo muito mais do que deveria, nós estamos num quadro de hipertireoidismo. Hipertireoidismo é sinal de insônia, porque nós teremos uma agitação, um aquecimento no corpo, um aumento de metabolismo, dificuldade para dormir. Já se a glândula está preguiçosa, produzindo pouco, com alguma inflamação, com cisto, com doença autoimune, nós temos o outro extremo. Ela está produzindo menos do que deveria. A falta dos hormônios, então, agora é chamada de hipotireoidismo. E o hipotireoidismo dá muita sonolência, né? Não significa que tem as fases todas do sono, mas tem sonolência. Então, a glândula tireoide, quando não está funcional, quando está disfuncional, produzindo a mais ou a menos, nas duas situações, altera a sensibilidade do sono, a qualidade do sono e a sonolência diurna. Nós temos mais perguntas aqui. Pessoal, não esqueçam de assinar a lista, tá? Ela aí tá, o pessoal tá, o Raul, a Natália, o Robson, estão colocando no site, no chat aí, então não esqueçam de assinar a lista. Tem duas perguntas aqui que são um pouco parecidas, né? Uma pergunta é o seguinte, ela conta a história, é que ela... a mãe dela tem 90 anos, ela dorme 10 horas à noite, à tarde precisa e consegue dormir mais 2 a 3 horas. Isso sempre. Seria medicação? Aí eu queria emendar com a pergunta do Antônio, Antônio Paulino, que pergunta quais as diferenças entre o sono induzido naturalmente, quer dizer, o sono naturalmente e o sono induzido por medicamentos. Eu vou começar, depois o Marcílio conclui, então. Bom, existem medicamentos que alteram o sono como efeito colateral. Neste caso, né, geralmente na bula, já está até ali a previsão da possibilidade de alteração do sono e quais fases ele compromete. Mas agora vamos pensar aqueles que tomam medicamento para dormir, com a intenção de dormir. Infelizmente, a grande maioria das pessoas que tomam medicamento para dormir não tomam medicamento para dormir, tomam medicamentos para ansiedade. A grande maioria das pessoas que afirmam, eu preciso de remédio para dormir, na verdade, as pessoas estão usando medicamento ansiolítico para baixar a ansiedade e conseguir conciliar o sono, ficar menos agitado mentalmente e conciliar o sono. Os medicamentos ansiolíticos, eles são muito bons ansiolíticos, mas não são bons indutores do sono. Isso faz com que, por mais que a pessoa que use adormeça, não necessariamente terá as fases do sono preservadas e muitas vezes perderá exatamente as fases do sono mais importantes, que seriam as fases de sono REM, né, do sono paradoxal, aquele sono de formação de memória. E vem com a queixa dessas pessoas, muitas vezes a queixa de dificuldades de memória. Então, se a gente está precisando de ansiolítico para dormir, é porque a gente está precisando tratar a ansiedade. E a ansiedade... ela tem muitas formas de ser tratada, né? Inclusive com medicamentos de outras classes que vão ajudar a enfrentar esse período, com terapia, com atividade física, com alimentação. Então, é preciso que a gente esteja atento a isso e procure com o médico, né? Com o médico que acompanha, porque esses medicamentos são controlados, a substituição do medicamento progressivamente. É natural que num momento de luto, de dor, de dificuldade, a gente passe fases curtas que precise ali, né, de algumas semanas, alguns meses desse medicamento ansiolítico, mas não é natural que a gente perpetue o seu uso, como existem pessoas que usam há muitos anos.
Isso compromete a qualidade do sono, sim. Existem medicamentos indutores verdadeiros do sono, né? Que são medicamentos que induzem ali as fases adequadas do sono. Não é a melatonina também, melatonina não é isso, né? Existe até um documento da Sociedade Brasileira de Endocrinologia, que é um posicionamento oficial sobre o uso da melatonina, não indicando o uso para o sono. Nesse caso, um exemplo seria os medicamentos à base de zolpidem, que é um princípio ativo que é indutor do sono, não é ansiolítico. Ah, como saber? Também é controlado. Como saber? Com a consulta no médico do sono, com a polissonografia, para avaliar se você tem realmente insônia, se você tem alteração das fases do sono, qual fase está alterada, se já foi excluídas outras possibilidades de prejuízo de sono, que poderiam ser tratadas de outras formas que não com medicamento, porque o sono... Oi. Deixa eu te interromper, porque tem uma pergunta que vai falar justamente sobre isso. A Karina, ela disse que ela fez a polissonografia e constatou que ela desperta 24 vezes durante a noite. Aí ela queria, inclusive, saber o que isso significa. Então, a polissonografia vai nos dar essa ideia, se existe problema de sono no começo, no meio ou no fim, né? Então, sobre medicamentos, eu queria dar essa dica, né? A gente tem que tomar bastante cuidado com os tipos dos medicamentos. Bom, a Karina, então, da polissonografia. Veja, existem pessoas que, após fazer a polissonografia, descobrem 120 despertares, 200, né? Microdespertares. Geralmente, estes microdespertares estão relacionados a disfunções respiratórias, mas o médico do sono, lá na sua análise das... Porque não, daí não seria só os micro despertares. Analisando ali os tipos de ondas, porque a gente passa, quando a gente mostra o hipnograma lá, as fases do sono, nós alteramos de ondas alfa para beta, delta, teta. Esses tipos de ondas do traçado do eletroencefalograma, elas dão pistas se nós estamos tendo despertares de origem cerebral ou externas ao cérebro. O mais comum dos microdespertares são os problemas respiratórios, como as dispneias ou as apneias. E o mais comum dos despertares respiratórios, né, são causados por problemas mecânicos, como deslocamento de língua, de mandíbula, tamanho, forma de arcada dentária, obesidade, aumento das tonsilas das amígdalas da garganta, que são as tonsilas palatinas, nariz trancado, rinite, secreção de muco, de sinusite, todas essas coisas, né, respiratórias, elas comprometem ali a passagem do ar durante o sono. E essas micro paradas respiratórias de milissegundos, né? Elas são esses micro despertares. E isso é muito importante que seja tratado. Então, nem sempre o tratamento da alteração da polissonografia se dará com medicamento. Alguns se darão com cirurgia, outros se darão com respiradores, outros com aparelho de usar na hora de dormir, outros com posicionamento, outros com dilatadores de narina, muitas formas. Por isso a importância de analisarmos isso. Se tem uma origem cerebral, existe um tipo de tratamento. Se tem uma origem externa, existe outro tipo de tratamento. Se tem uma origem respiratória, ainda outros tipos de tratamento, certo? Então, a medicina do sono faz essa avaliação. E se tem, não é bom ter 24 microdespertares, né? Precisa ser tratado, mas é melhor do que muitos que têm 200, 150, 100. Então, aí, possivelmente, esteja na casa das alterações ainda leves, mas é uma alteração. Vamos para agora para a última pergunta do chat.
E, então, gente, aproveita para assinar a lista, tá? É, não se esqueçam. É, agora, acho que eu acredito que os dois possam responder, tanto o Marcílio quanto a Débora. A Ângela Oliveira, ela pergunta, né, se o sono REM acontece logo ou possui fase. E se tiver fases e acordamos antes deste processo, é prejudicial e há como alcançá-lo novamente ou não? Deixa eu comentar um pouquinho sobre o sono REM, e eu quero aproveitar e comentar também da mãezinha de alguém que comentou anteriormente que acabou ficando, né? É, vamos falar de sono diurno e sono noturno. É, nós, adultos, dizemos que a gente tem um sono monofásico. Significa um sono com uma fase só. Você fica acordado o dia todo e dorme à noite, né? Aquele período de 6, 7, 8, 10 horas durante a noite, né? Mas existem fases da vida que nós temos um sono polifásico. Vamos imaginar os bebês, as crianças pequenininhas. Elas têm sonos noturnos, que podem ser ininterruptos ou não, né? Tem os bebês que mamam, mas elas também têm sonos diurnos, que seriam sonos no período da manhã e sonos no período da noite. O normal para a criança é que ela tenha um sono polifásico, ali até os 2 anos de idade, pelo menos, em que ela tenha o sono noturno, a soneca de manhã, durante a manhã, e a soneca durante a tarde, aquele período de sono, que às vezes é 1 hora, 40 minutos, 1 hora e meia, depende da criança. Sono polifásico. Alterna vigília com sono em várias vezes. Idosos, conforme a gente envelhece, nós vamos voltando para a fase, para a estrutura de sono polifásico. Então, é normal que o idoso, acima especialmente dos 80 anos, tenha sonos polifásicos. Ele vai ter um sono noturno, que muitas vezes é mais curto do que era na sua vida adulta, né? Mas ele vai ter também cochilos, sonos durante a manhã, durante a tarde. Esses cochilos, quando são assumidamente cochilos, a pessoa deita e dorme um cochilo e levanta. Quando não são, a pessoa dorme no sofá, né? Sentada, cochilando ali no meio de uma atividade que gostaria de estar fazendo, lendo ou assistindo TV ou alguma coisa assim, né? É normal que exista uma volta à polifase do sono depois dos 80 anos, para alguns até antes dos 80 anos, que é a necessidade dos sonos diurnos acoplados lá aos sonos noturnos. É importante que os idosos compreendam isso para que lidem melhor ali com a perspectiva do que é normal, do que não é normal, certo? E vou passar para o Marcílio, então, falar do sono REM, né? Que o sono REM não vem na hora que deita, né? Infelizmente. Ô, Débora, eu acho que a questão do sono polifásico, eu nunca saí dela, tá? Porque eu preciso fazer um cochilo perto de 1 hora da tarde e outro às 18. Então, eu continuo polifásico até hoje. Mas é muito importante no caso do idoso, eu acho que além do próprio idoso se autocompreender, é a família compreender isso, porque eu vejo no cotidiano muitas famílias que têm muita dificuldade de lidar com o padrão de sono polifásico do idoso. Aí quando a gente explica isso, que o idoso agora ele tem um padrão de sono polifásico, tal, assim, parece que dá uma amenizada nos sentimentos da família, né? Então, pessoal, como a Débora disse, o sono REM, ele não vem de imediato. E se a gente for analisar, existe até um motivo biológico, um motivo adaptativo para ele não vir de imediato. Porque assim que a gente se deita, né, e começa a dormir, vai predominar o sono profundo. Pouquíssimo sono REM vai acontecer na sua primeira metade da noite de sono. Mas, professor, quanto dura a minha primeira metade da noite de sono? Depende do seu tipo de dormidor. Um pequeno dormidor que dorme 5 horas dura mais ou menos 2 horas e meia. E aí tem pouquíssimos episódios de sono REM e muito sono profundo. E por que o sono profundo vem primeiro? Uai, gente, porque você, primeira coisa, você precisa estar vivo, né? E durante o sono profundo, as suas funções vitais são restauradas.
conserta uma célula que deu uma estragada na membrana, né, Débora? A maior quantidade de melatonina já é um excelente antioxidante, que ajuda a reduzir processos de peroxidação que estão acontecendo ali na célula. Os tecidos se renovam, o hormônio do crescimento é lançado na corrente sanguínea. Então, assim, muitas coisas boas do ponto de vista de renovação tecidual, de crescimento, de reparo de danos celulares, né? E de reposição de energia das células. Então, a primeira metade da noite de sono é isso. Você vai recarregar as baterias das suas células. Você vai consertar alguns estragos que aconteceram durante o dia. Você vai substituir células de tecidos de alta renovação, células antigas por células novas. Ou seja, é o que vai manter a sua vida com qualidade e disposição. Eu costumo dizer o seguinte, a primeira metade é muito, muito importante para você recarregar as baterias. Agora, a segunda metade da noite de sono, que é a que predomina o sono REM, é aquela metade que a gente adoraria que durasse a noite inteira, da hora que dorme à hora que acorda, quando a gente tem que estudar para uma prova, quando a gente quer passar num concurso, a gente queria ter só sono REM, nem precisaria do outro. Por quê? Porque eu quero fazer muitas memórias, né? Eu quero aprender muito isso daqui, então eu queria ter só sono REM. Sinto te dizer, não tem como fazer a segunda metade sem primeiro ter feito a primeira metade. Ah, mas e se eu ficar estudando até de madrugada e dormir só 3 horas? Eu já não vou direto para a segunda metade? Não. Mais do que nunca, você vai direto para a primeira metade. E quando você se privou de sono por muitas horas, você dorme aquele sono tão profundo que às vezes você acorda babando no travesseiro, né? Ou a pessoa se privou muito de sono e aí ela pega o ônibus para voltar da escola, do trabalho, encosta a cabeça no vidro e dá aquele sono profundo assim, ó, né? Principalmente assim, eu estudava, Débora, dava 1h30 de ônibus todo dia até a faculdade, né? Então, cansei de acordar babando, ainda falava para o motorista, né, para o cobrador. Sentava perto do banco do cobrador e dizia, quando chegar no meu ponto, você me acorda, né? Então, eu acordar em garagem de ônibus, depois que eu viajei a noite inteira, é a coisa mais comum do mundo, entendeu? Todo mundo desceu, eu fiquei. Então, veja bem, o sono REM, ele faz reequilibração afetiva, ele faz consolidação de memórias, né? Ele nos prepara para as desventuras que possam acontecer na nossa vida futura. Ele tem muitas funções. Um dia a gente pode falar para vocês de neuropsicologia da atividade onírica, é um assunto que eu gosto muito. A gente teve um evento, né, Débora, que daí nós fizemos as palestras sobre o sono e os sonhos. Gosto muito. Nós estamos comemorando a Semana Nacional do Cérebro e Internacional do Cérebro também com essa fala, né, hoje. Sim. Mas teve uma Semana Nacional do Cérebro, alguns anos atrás, que o tema foi sono e sonhos, né? Então, a gente abordou exatamente isso. Então, e eu gosto muito de falar de sono e sonhos. Toda a vida gostei, até para desmistificar algumas coisas, né? Porque existem diversos tipos de sonhos, né? A gente tem sonhos que fazem modulação positiva, sonhos que fazem modulação negativa, né? Nós temos sonhos preparatórios, né? Mas, assim, isso é uma outra conversa. O que importa é que a segunda metade da noite de sono predomina o sono REM, né? Predomina o sono REM, e esse sono REM que predomina na segunda metade da noite de sono é fundamental, né, para aquilo que vai acontecer durante o dia conosco. Porque imagina o seguinte, você resolveu dormir menos do que você precisa, porque você passou a dormir muito tarde, tem que acordar cedo, e aí você corta o quê? Você não corta o sono profundo, você corta o sono REM. Você mantém a duração do sono profundo e diminui a duração do sono REM. Aí eu digo que tem gente que dorme tão pouco a segunda metade, que a primeira metade do sono renova tecido, recarrega a bateria, né? E faz um efeito como se o sujeito tivesse trocado de ferradura. Porque ele amanhece um cavalo dando coice em todo mundo. Por quê? Porque faltou a segunda metade, que ia fazer a reequilibração afetiva, que ia dar a você, né, o afeto positivo para começar um novo dia, né? Então, o prejuízo é grande, gente. Então, não deixem de levar o sono a sério, né? Veja se você está acordando bem, né? A Débora sempre usa um exemplo. Ela fala, se você dormiu o suficiente, você vai acordar com fome. Se você não acordou com vontade de tomar o café
Em cronobiologia, a gente usa um termo elegante. A gente diz assim, se você não acordou preparado fisiologicamente para tomar o café, café no sentido de tomar o café com leite, comer um pão, uma fruta, etc., é porque você acordou antes do horário, né? Você não acordou, você não dormiu o suficiente ou você foi despertado antes do seu horário ideal de despertar. E isso é ruim, né? Ruim por prejudicar o seu processo de reequilibração afetiva. E aí, com a afetividade desequilibrada, você fica briguento, mal-humorado, dá coice nos outros, fica desatento, erra mais fácil. Aí alguém lá no trabalho quer explicar para você como é a nova rotina que está sendo implantada ou como funciona o equipamento novo que chegou e você não está nem um pouco interessado em aprender, não sabe e tem raiva de quem sabe, né? Então, veja bem, é complexo. Complexo quanto aquilo que acontece na nossa cama, na segunda metade da noite de sono, pode afetar a nossa vida profissional e pessoal, né? E muito, afetar muito a nossa vida profissional, né? Por quê? Porque se você não é uma pessoa que aprende as rotinas, que se adapta às novas, que quer aprender e criar dentro do seu trabalho, se você não tem afetos positivos pelo seu trabalho, e muitas vezes não tem, porque você está privado de sono, isso vai fazer com que você não tenha felicidade no ambiente de trabalho. E também com que você não evolua na sua carreira profissional, né? E o trabalho deixa de ser um prazer e passa a ser um motivo de desgosto. E você passa a ser um motivo de estresse e perda da qualidade de vida de quem trabalha com você. Porque quando chega, o pessoal fala, lá vem ele de ferradura completamente renovada, né? Então, pensem muito nisso, tá? Então, sono REM, predominância segunda metade da noite de sono. Para dormi-lo, é preciso que a gente atenda a nossa necessidade de sono, né? Não tem como pular diretamente para a segunda metade. Ah, mas hoje eu estou muito, muito irritado. Eu não quero renovar a energia, não, porque eu vou ficar pior. Eu já quero ir direto para a segunda etapa, porque eu tenho muita coisa para fazer e só vou poder dormir 3 horas. Então, eu já quero ir direto para o REM. Não vai. Você vai direto para o sono profundo. E depois que o seu organismo estiver cumprindo com a função desse restabelecimento, dessa renovação, desses reparos, é que ele vai te permitir entrar em sono REM. A natureza é extremamente sábia, né? Para que nós sejamos inteligentes, simpáticos, afetivos, possamos aprender, o organismo precisa estar vivo e precisa estar bem. Né? Então, primeiro ela cuida dessa base, depois aí da incrementação desse corpo e desse cérebro maravilhoso que Deus nos deu. Bom, gente, acredito que todo mundo tenha assinado a lista, quem não assinou, aproveite esses instantes finais para poder assinar, e quem também não deu seu like no vídeo, que dê o seu like, se inscreva também no nosso canal. Não sei se a professora Débora quer fazer alguma consideração final ou a sua despedida. Olha, eu agradeço o convite, agradeço a atenção de todos. Eu sempre fico pensando assim, quando eu vejo que tem 270 pessoas até o final, seria o nosso maior anfiteatro da UEM completamente lotado, né? Então, que bom que você pôde estar aqui. E que bom também que você está vendo depois, para quem não pôde estar aqui, ver depois, não tem nenhum problema, né? As vantagens da tecnologia. Aquele que fala assim, não tenho pressa de dormir, gente, vou dormir quando morrer. Não, esqueça, você vai morrer se não dormir. Então, aproveite, desapega dessa questão de que dormir é perda de tempo. Dormir é um tempo necessário, faz parte da vida, né? Faz parte para formar a memória, faz parte da nossa imunidade tão dita nesses momentos. Né? A gente está vivendo períodos tão difíceis, então o nosso desafio de hoje é manter realmente o nosso ritmo de vida o mais organizado possível, a nossa saúde mental e o nosso sono. Faça do sono, do período do sono, um momento prazeroso, não aquele momento que você cai de não aguentar mais ficar acordado, né? Mas de se preparar para isso, de curtir, usufrua de um dia de um dia após uma boa noite de sono, que você vai ver que faz a diferença.
Foi um prazer estar com vocês aqui, eu agradeço e a gente fica à disposição. Tem também, Marcílio e Isabel e pessoal, uma sequência de vídeos gravados ali no nosso, na nossa playlist da Neurociência e Vida Cotidiana sobre sono, alguns que eu gravei, alguns que a professora Sônia Tranin gravou, são vídeos curtos, tá, para você mandar para os colegas, e aí vocês podem complementar aí, diversificar um pouquinho também do que aprenderam. Tem, inclusive, uma live com a professora Sônia Tranin, de uns 50 minutos, uma hora, sobre sono na menopausa. Bom, pessoal, muito obrigado pela presença, pelo prestígio de vocês. E a semana que vem, espero em Deus que a gente se veja de novo, tá ok? Nesse mesmo canal, no mesmo horário. É, e aproveitando, a gente, se tudo der certo, né? É, a gente deve ter a palestra com o professor Marcílio na quarta-feira, começando às 8h15. E logo após, a gente tem a peça O Alto da Barca do Fisco. Tá? Qualquer mudança que tiver, a gente vai passar um e-mail para vocês que se inscreveram. E no próprio canal também vai ter, vai estar lá anunciando com um cartazinho a próxima palestra. Tá? Ok? É, gente, não esqueçam de fazer o teste lá de cronotipo. Depois eu vou pedir para o Raul deixar no descritivo do vídeo o link, tá? É, então, se você ainda não curtiu o vídeo, não se esqueça de dar o seu like também e se inscrever ou indicar, compartilhar o vídeo também pra, com outras pessoas. Então, eu quero deixar aqui meu muito obrigada à equipe que trabalhou hoje, sempre unida. E muito bem, estamos muito bem assessorados por eles, né? E dizer também que vocês tenham bons sonos, uma boa semana, esperamos ter esclarecido suas dúvidas, mas se quiser também mais vídeos desse, como esse, também pode pedir aí no chat, pelo chat e pelos comentários também. Então, boa semana para todos, muito obrigada, e até, se Deus quiser, quarta-feira que vem. Thank you.